Boa tarde a todos. É com enorme prazer que nós vamos iniciar o simpósio referente ao Dia Mundial do Rim. Nós temos hoje convidados e queridos amigos de alto gabarito. Temos o professor Manuel Burdman, antigo companheiro na CAP, de boas lembranças e de muito trabalho. Temos o professor Luiz Yu, da USP. Professor Natalino Salgado Filho, não sei se chegou. Chegou o professor Natalino, não cumprimentei ainda. Obrigado por ter vindo. O professor Natalino é da Universidade Federal do Maranhão, muito ativo, ex-reitor e bastante produtivo. O acadêmico Miguel Riela deve estar em trânsito chegando. E nosso organizador, acadêmico Omar da Rosa Santos, que eu convido para tomar assento à mesa, à minha direita. Convido também o professor Burdman para sentar aqui na mesa, professor Yu, professor Natalino Salgado, por favor, aqui na mesa. Professor Nestor Schorr. Ah, Nestor está botando slides. Professor Nestor, por favor, na mesa também. E entrego agora os trabalhos ao professor Omar para falar algumas palavras. Esse Dia Mundial do Rim, professor Omar, há muitos anos faz na academia. Ele fez questão absoluta. Nós já estávamos com a agenda fechada, mas eu troquei um evento que aconteceria hoje, até sobre urologia, para colocar o Dia Mundial do Rim. Na realidade, a proximidade da urologia com a nefrologia é bastante grande e eu fiquei muito feliz de ter vocês aqui. Acadêmico Omar, por favor. Senhor presidente, senhores acadêmicos, prezados convidados, há pouco mais de 10 anos nós costumamos fazer esta reunião anual referente à comemoração do Dia Mundial do Rim. Dos convidados de hoje, o Dr. Miguel Riela, acadêmico Riela, que deverá chegar em pouco, fez parte de um dos comitês da Sociedade Internacional, no qual foi proposto e estabelecido essa comemoração anual do Dia Mundial do Rim. Entre os expositores de hoje, nós vamos ter ainda o acadêmico Medina Pestana, que coordena e dirige aquele que é o maior centro de transplantação renal no mundo, com cerca de 2 a 3 transplantes renais por dia, de sorte que é uma oportunidade ímpar. O acadêmico Riela já falei, o acadêmico Nestor Schorr, que está aqui ao meu lado, antigo presidente da Sociedade Brasileira de Nefrologia e presidente do Congresso Mundial que se passou aqui no Rio de Janeiro no ano 2007, professor da Escola Paulista de Medicina. Além disso, temos alguns outros convidados que já foram mencionados, o antigo presidente Burdman, que também presidiu a Sociedade Latino-Americana, Luiz Yu, e o Natalino, que já foram mencionados pelo presidente, que também é, de certa forma, um nefrólogo, que tem trabalhos e livros especiais, especialmente sobre a embriologia renal. E temos como debatedor ainda o acadêmico correspondente, que é o Dr. Valdebrando Mendonça Lemos. Somos poucos presentes, mas, na verdade, não somos tão poucos. Temos aqui alguns ex-presidentes da Sociedade de Nefrologia, do Rio de Janeiro, Dr. Maurício Ibrahim, professor Maurício Ibrahim, da UERJ, professor
Valdebrando Lemos, de Campos dos Goitacazes, e temos alguns diretores de serviço, temos o Dr. Francisco Werneck, antigo chefe de serviço da Marinha, e o Coronel Fentanes, Aurélio Fentanes, que é o chefe de serviço do Hospital Central do Exército. Então, sem maiores comentários, eu vou pedir a autorização para passar a palavra ao professor Emanuel Burdman, que vai versar as doenças tropicais e sua relação com os rins. Queria pedir licença para falar umas palavrinhas sobre o Burdman, que é um velho companheiro. Ele foi coordenador durante 2 períodos da área de medicina da CAPES, onde ele trabalhou arduamente. Foi professor titular em Rio Preto e agora, há alguns anos, voltou para a USP. É um nefrologista muito ativo, tanto do ponto de vista acadêmico quanto clínico, além de um excelente companheiro, né, Listo? É uma honra ter você aqui, Manuel. Boa tarde. Uma grande honra, um grande prazer estar aqui. E então, a minha tarefa hoje é falar sobre um assunto que eu venho estudando há muitos anos e que muito me apraz, que é doenças tropicais e injúria renal aguda. Na verdade, quando nós falamos dos trópicos, nós estamos falando de uma parte extremamente importante para o planeta. Na verdade, se calcula que em 2050, aproximadamente 80% da população do planeta vai estar nos trópicos. Então, uma população grande, uma população crescente e notabilizada por enormes contrastes. Então, os trópicos têm países desenvolvidos, em desenvolvimento, lado a lado, e no mesmo país existem áreas extremamente desenvolvidas, megalópolis como São Paulo, Cidade do México, cidades muito grandes, e contrastando com áreas rurais, com infraestrutura sanitária e médica muito própria. E isso se reflete no sistema de saúde. Quer dizer, nós temos como doenças importantes, doenças cardiovasculares, trauma, câncer, e ao mesmo tempo doenças extremamente particulares, específicas, entre elas essas que nós chamamos de doenças tropicais. De fato, se nós tomarmos o exemplo da América Latina, fica muito evidente esse contraste. Então, o que é o paciente com IRA nos dias atuais? Nos países desenvolvidos, digo, a maioria do hemisfério norte, são os doentes internados em UTI, sépticos, com insuficiências orgânicas múltiplas, idosos e que já têm patologias simultâneas previamente ao desenvolvimento de IRA. Se nós formos olhar os hospitais terciários, como os hospitais terciários aqui do Rio de Janeiro, ou da cidade de São Paulo, onde eu milito, exatamente o mesmo tipo de paciente. São doentes idosos, em UTI, com doenças simultâneas, enfim, não difere nada. Mas, em áreas urbanas mais distantes e em regiões rurais, essa epidemiologia da IRA difere completamente, contrasta de uma maneira muito grande. Aí a causa de IRA são doenças infecciosas, peçonhas animais, medicina popular, afetando indivíduos jovens extremamente importantes no ponto de vista de estrutura de trabalho do país e saudáveis, previamente saudáveis. Então, é um grande contraste. Então, só aproveitando a dica do meu amigo, que é o presidente da sociedade, mostrar um dado do Hospital de Base da Faculdade de Medicina de São José do Rio Preto. Então, é um hospital terciário de 1.000 leitos, numa cidade extremamente próspera no interior do estado de São Paulo, uma cidade de porte média, muito rica, de 400 mil habitantes. Se nós formos analisar a IRA na UTI dessa cidade, o que, que nós vamos encontrar? Principal causa de IRA, quase 90% dos pacientes, é necrose tubular aguda, e praticamente 90% das IRAs
tem como causa isquemia isolada ou associada a drogas nefrotóxicas, a isquemia principalmente devido à sepse, e as drogas nefrotóxicas, o principal componente são os antibióticos. Então, igualzinho, provavelmente, um hospital em Chicago, um hospital na Europa, não tem diferença nenhuma. A diferença é essa, que nessa mesma UTI, onde o padrão são esses pacientes idosos com sepsis, nós vamos ter casos de IRA internada por tétano, como nesse trabalho, que depois eu vou mostrar os dados para vocês, num paciente transplantado renal, ou IRA associada a dengue, nesse caso aqui a dengue hemorrágica. Então, é essa dualidade do altamente desenvolvido com doenças que acontecem por falta, na verdade, de infraestrutura sanitária que caracterizam os países dos trópicos e América Latina. De fato, se nós formos ver, esse é um levantamento recente que nós publicamos em 2014, o Dr. Maurício Unes, eu, o Dr. Luiz Yu, e outros membros da Sociedade Latino-Americana de Nefrologia e Hipertensão. Então, nós pesquisamos quais seriam as causas de IRA nos pacientes em diálise na América Latina. E, entre essas causas, apareceram vários pacientes com leptospirose, dengue, antivírus e até o mesmo paciente com malária. Muito bem, então, essas doenças infecciosas são causas importantes de IRA, malária, lepto, dengue, febre amarela, tétano. As peçonhas animais, principalmente as serpentes, as abelhas, as aranhas, as taturanas do gênero Lonomia e plantas e medicinas naturais. Só que em meia hora, obviamente, não dá para falar de tudo isso, ia ser muito complicado. Então eu decidi focar só em doenças tropicais infecciosas e IRA, para ter tempo de entrar mais em detalhes com vocês. E eu vou focar basicamente em quatro doenças: malária, leptospirose, dengue e tétano. Malária. Malária é uma doença transmitida por um mosquito, o Anopheles, transmitida por um micro-organismo que é o Plasmodium. Temos o Plasmodium vivax, que é o falciparum, o malária e o ovale. Ela não é tão importante mais em centros como Rio de Janeiro ou São Paulo, mas ainda é muito importante no centro-oeste e do norte do país e é extremamente importante na área tropical da Ásia e da África. Na verdade, se nós formos ver os países ou áreas com risco de transmissão, essa é a última estimativa da Organização Mundial de Saúde de 2010, nós vemos que os trópicos, praticamente todos, estão nessa área afetada. Existem aproximadamente 500 milhões de pessoas com malária por ano. 1 a 3 milhões de pessoas morrem por ano com malária no mundo. Morrem aproximadamente 3 mil crianças por dia. Então, é uma doença com impacto notável em termos de saúde pública. E a malária grave é uma síndrome inflamatória, uma sepsis muito grave, com sinais de disfunção orgânica, e ela ocorre normalmente em níveis elevados de parasitemia. Alterações do sistema nervoso central, alterações respiratórias, colapso circulatório e IRA fazem parte do colorário dessa patologia, além de falência hepática, CIVD, anemia, hipoglicemia, uma doença multissistêmica, é uma sepsis de causa infecciosa. Aqui, só mostrando, então, o Plasmodium vivax, a falciparum, no caso, infectando os eritrócitos, e a histologia dessa lesão é necrose tubular aguda. O que ela provoca no rim é necrose tubular aguda. O principal fator organismo etiopatogênico, até pouco tempo atrás, era o Plasmodium vivax, falciparum, mas, mais recentemente, começaram a surgir casos e mais casos de Plasmodium vivax. A definição de IRA pela Organização Mundial de Saúde é muito antiga. Seria creatinina acima de 3 mg por decilitro e, com essa definição, a frequência de IRA é de 1%. Certamente, extremamente subestimada, seria creatinina acima de 3, uma IRA muito grave. A mortalidade extremamente elevada nos pacientes com IRA ao redor de 45%. Fisiopatologia complexa e, na verdade, muito pouco estudada, muito pouco
conhecida. Isso é verdade para praticamente todas as doenças tropicais infecciosas. São doenças muito importantes em termos de saúde pública e pouco estudadas, subestimadas. Então, aqui pode estar ocorrendo obstrução mecânica dos capilares para a destruição das hemácias, uma grande síndrome inflamatória com liberação de citocinas, radicais livres de oxigênio, deposição de imunocomplexos, hipovolemia, distúrbios de microcirculação renal e mesmo citoaderência de hemácias doentes parasitadas nas células endoteliais. Na verdade, são hipóteses, não existe uma prova conclusiva para nenhum desses elementos. Muito poucos estudos prospectivos. Na verdade, eu acho que esse é o único estudo prospectivo publicado em 2012 no Indian Journal of Nephrology. 59 pacientes com IRA e com malária comprovada com esfregaço positivo. Grande maioria falcíparo, um pouquinho de vivax e um pouquinho de miscelânea. Pacientes jovens, na faixa dos 34 anos, IRA grave, com oligúria em 60%, uma média de 4 sessões de diálise para os pacientes. Nos casos onde foi realizada a biópsia renal, nós encontramos necrose cortical e necrose tubular aguda. 80% de recuperação renal, mortalidade de 12%. Não se sabe o efeito a longo prazo dessa IRA na malária, quer dizer, muito provável que isso afete a longo prazo os pacientes. O que, que se associou ao melhor prognóstico? Diagnóstico precoce, hemodiálise e terapia de suporte precoces se associaram a melhor desfecho. O que, que se associou à mortalidade? A parte 2 elevado, SOFA, MODES e GCS elevados, uso de drogas vasoativas e ventilação mecânica. Portanto, não muito diferente de outros casos de sepsis. Eu queria só ilustrar com esse caso brasileiro, que aconteceu relativamente recente, em 2011. Então, uma diplomata brasileira internada no Distrito Federal com malária. Não sei quem de vocês acompanhou isso no jornal na ocasião. Foi uma tragédia. Uma mulher de 35 anos, diplomata, ela ficou 10 dias na Guiné Equatorial. No final de novembro, ela volta a Brasília e começa a apresentar febre, mal-estar. Duas vezes ela procura consultas médicas em centros bastante desenvolvidos em Brasília, não é feito nenhum diagnóstico. No dia 10 de dezembro, ela piora bastante o estado geral, é hospitalizada e internada na UTI. No dia 12 de dezembro só, portanto, praticamente duas semanas depois do início do quadro, é feito o diagnóstico de malária e ela morre no dia 26 de dezembro. Então, é notável isso. Primeiro, por que demorou tanto para fazer o diagnóstico de malária? As pessoas não pensam em malária. E o desfecho, uma mulher jovem, totalmente saudável, morrer de malária em pleno século XXI em Brasília, na capital federal. Então, existe até um ABCDT da malária que a Organização Mundial de Saúde recomenda. Então, fique ao par do risco, do período de incubação e dos principais sintomas. Evite ser picado por mosquitos, especialmente ao nascer ou pôr do sol. Tome drogas anti-malária, quimioprofilaxia, para suprimir a infecção quando adequado. E procure por diagnóstico e tratamento imediatamente se tiver febre uma ou mais semanas após entrar em área de risco de malária, até 3 meses após deixar uma área de risco de malária. Agora, todas essas recomendações para os pacientes não vão servir de nada se o médico não pensar em malária. Então, nós temos que colocar a malária no nosso diagnóstico diferencial de doenças febris. Lepto. Leptospirose é tão importante que existe um site na internet chamado Leptonet, que se dedica simplesmente ao estudo da leptospirose. É uma zoonose mundial, extremamente subestimada. Por quê? Porque a apresentação clínica dela é muito diversa. Ela pode ir desde uma gripe, um síndrome gripe-like, até o quadro grave, que é a síndrome de Vials. E é muito importante pensar em lepto no diagnóstico diferencial de febres hemorrágicas com síndrome renal. De fato, é a zoonose mais amplamente distribuída no mundo. Todos os continentes têm lepto, exceto a Antártica.
é mais frequente em áreas tropicais e subtropicais, ocorre tanto em países desenvolvidos como em desenvolvimento, o diagnóstico é difícil e frequentemente ele é omitido, a estimativa anual pesadamente subestimada é de ao redor de 500.000 de casos anuais e isso certamente subestima o problema real. O professor Maurício, aqui presente, é um grande estudioso de leptospirose. Para vocês terem uma ideia, tem trabalhos científicos recentes falando de leptospirose na Califórnia e leptospirose na China. Na verdade, existe leptospirose como um problema de saúde pública no mundo inteiro. Quem são os vetores? São mamíferos. Nós estamos acostumados a pensar em roedores, ratos, mas, na verdade, cães, porcos, gado, cavalo também são vetores de leptospirose. A infecção do ser humano é acidental. Na verdade, a leptospira não tem como hábito infectar o ser humano. Ela é transmitida ao ser humano pela urina do animal quando existe quebra da barreira mucosocutânea. É endêmica em várias regiões tropicais, inclusive no Brasil, e epidemias acontecem após desastres naturais, chuvas intensas, enchentes, onde se cria essa situação favorável à leptospirose. Por exemplo, esse de 2012, quase todo verão em São Paulo, nós temos esse tipo de manchete, com enchentes, leptospirose, avança em São Paulo. Quem são os indivíduos mais afetados? É uma doença ocupacional, são os indivíduos que lidam com animais, fazendeiros, funcionários de lojas de animais, de mascotes, veterinários, exterminadores de roedores, açougueiros, lixeiros, trabalhadores de redes de esgoto, são indivíduos mais expostos ao contato e, eventualmente, adquirir a doença. Quadro clínico extremamente variável, isso que torna o diagnóstico muito difícil. 90% das vezes, não existe um quadro clínico característico. A doença se comporta como uma gripe e é seguida por soroconversão. A doença sistêmica autolimitada, ela se manifesta por febre, mal-estar, dor de cabeça, mialgia, dor torácica, dor abdominal, náusea, vômito, meningismo, erupção cutânea e conjuntivite. Algumas vezes ela assume a forma grave, que é a forma que nós, nefrologistas, estamos acostumados a lidar, que é a doença caracterizada por icterícia, hemorragia, hepatosplenomegalia, é a doença de Weill, em que existe uma lesão sistêmica potencialmente fatal, acometendo principalmente pulmões, fígado e o rim, provocando injúria renal aguda. É interessante que essa icterícia da leptospirose, ela é avermelhada, icterícia rubínica, e essa é uma dica importante no diagnóstico diferencial dessa lesão. Mas quem já viu, não esquece, é uma icterícia totalmente diferente da icterícia de uma hepatite, por exemplo. Uma outra coisa que não é muito valorizada, esse é um trabalho relativamente recente, de 2011, da Europa, da Universidade de Zagreb, no caso, é a presença de alterações eletrocardiográficas na leptospirose. Aqui um trabalho de 10 anos, 97 pacientes e eletro anormal em praticamente 60% deles, sendo o distúrbio mais comum o distúrbio da repolarização ventricular. O envolvimento renal é praticamente universal. Quase 100% dos pacientes têm alguma forma de envolvimento renal. A bactéria, na verdade, infiltra o tecido renal, a espiroqueta invade o tecido e provoca uma nefrite túbulo intersticial aguda. E uma tubulopatia, caracterizada por altas frações de excreção de eletrólito, sódio, potássio, magnésio e fósforo, e, consequentemente, hipocalemia e hipomagnesemia. E injúria renal aguda. Aqui, uma ilustração interessante de nós vermos, então, a bactéria infiltrando o tecido renal. E aqui uma biópsia renal mostrando uma nefrite túbulo intersticial aguda num homem de 32 anos, afro-americano, previamente saudável de Baltimore. Quer dizer, não tem só em países em desenvolvimento, nós temos leptospirose nos Estados Unidos, em Baltimore também. Esse é um trabalho relativamente antigo, de 96, do nosso grupo, em que nós encontramos presença de IRA em 40% a 60% dos pacientes com leptospirose, sempre com nefrite intersticial, infiltração renal por espiroquetas, e a característica é que, apesar de ser uma injúria renal grave, ela é não oligúrica e
associada à hipocalemia. E isso é muito interessante. A lesão tubular, isto é, a hipocalemia, a hipomagnesemia, as altas frações de excreção de eletrólito, elas precedem a queda da filtração glomerular. Esse é um trabalho de 2014, do grupo da doutora Dyer, de Fortaleza, também publicado no Indian Journal of Nephrology, também muito interessante, porque é um dado único na literatura. E ela comparou as faixas etárias de pacientes com leptospirose, 300 pacientes maiores de 21 anos, 69 pacientes menores de 21 anos. E nós podemos ver que a ira foi mais frequente, mais grave. Mais doentes precisaram de terapia renal substituição e a mortalidade foi maior nos indivíduos acima de 21 anos. Então, aparentemente, a idade é um fator de risco para injúria renal aguda associada à leptospirose. Esse trabalho é do Dr. Lúcio Andrade, quando eu trabalhava ainda no Hospital Emílio Ribas, que eu acho extremamente interessante. Na verdade, agora já posso falar, eu fui o revisor desse trabalho para o Clinical Jazz na época. E o que, que ela mostra? Eles mudaram a maneira de tratar a ira com leptospirose. Diminuíram, basicamente, o tempo para iniciar a terapia de reposição renal e fizeram terapia de reposição renal diária. Então, na coluna da esquerda, nessa coluna em cinza, a gente vê o período de 2002 a 2003 e na coluna direita, mais fraquinha, mais clarinha, de 2004 a 2005. Então, aqui, o tempo para iniciar a diálise era em torno de 1.500 minutos, diminuiu para 250 minutos entre a casa do paciente e o hospital e a diálise passou a ser diária. O que, que aconteceu? A mortalidade caiu de 65% para alguma coisa em torno de 15%. Então, mostrando que diálise mais intensa e precoce se associaram a menor mortalidade nesse tipo de doença. Dengue. Bom, dengue agora está na moda. Faz tempo que eu venho falando de dengue, inclusive nos Estados Unidos, e eu ameaçava eles. Falava, vocês vão ter dengue aqui. Eles estão tendo dengue, e o dengue agora e o mosquito estão cada vez mais presentes. O dengue, então, a sepsis viral, casada por um flavavírus RNA, que tinha quatro sorotipos. A má notícia é que já tem mais um sorotipo. Esse extremamente recente apareceu o DEN5, na Malásia. Então, quem já teve todos os tipos de dengue pode já ficar feliz que pode ter um dengue novo, que é o dengue tipo 5. É transmitido pelo Aedes aegypti. Quem transmite a doença é a fêmea, porque ela necessita de sangue para fazer a ovoposição. Elas se alimentam durante o dia, vivem ao redor de habitações e depositam ovos e produzem larvas, preferencialmente em recipientes artificiais, e precisa de quantidades mínimas de água, e esse é o grande problema. Esse mosquito está extremamente bem adaptado ao contato com as cidades e os seres humanos. Então, explodiu. Esses são dados, os últimos dados que nós temos da Organização Mundial de Saúde, é de 2009. Como a gente pode ver, em 1955, 1959, a OMS tinha aproximadamente 1.000 casos reportados. E isso explodiu na década de 2000, 2007, para praticamente 1 milhão de casos por ano em mais de 60 países no mundo. Então, dengue está realmente explodido. Então, o Centro de Disease Control dos Estados Unidos tem essa visão do dengue, principalmente nos países tropicais. No entanto, o ministro da Saúde da Espanha tem uma visão talvez muito mais realística, onde ele coloca toda a Europa mediterrânea e o sul dos Estados Unidos como áreas afetadas por dengue. Isso, na verdade, é realidade. Já existem casos de dengue autóctone, tanto na Europa quanto no sul dos Estados Unidos. Então, aqui, para vocês terem uma ideia, essa é a zona de vulnerabilidade do dengue nos Estados Unidos. Então, só nas áreas que são muito frias, do centro-oeste para cima, que não são vulneráveis ao dengue. Se continuar aumentando o aquecimento global, mesmo essas áreas mais ao norte dos Estados Unidos vão se tornar vulneráveis ao dengue também. E na Europa, nesse estudo em que são analisadas emergência ou reemergência de infecções virais graves, já em 2007 se relatava que o vírus da dengue era reportado frequentemente em vários países europeus. Na China já estão tendo grandes epidemias. Em 2014, a China teve a pior epidemia de dengue dos últimos 20 anos. Agora imagine o que é uma epidemia de dengue na China.
Quer dizer, o problema de saúde pública, que não é isso daí. E isso é um grande problema para viajantes internacionais. Então, esse é um trabalho de um caso que foi reportado pela emergência do Montefiore Medical Center, Albert Einstein College of Medicine, Bronx, New York. Chique, né? Então, uma mulher de 69 anos procurou o hospital com diarreia uma semana após a República Dominicana. Cuidado aqueles que vão dar aula no Congresso da Sociedade Latino-Americana na República Dominicana, agora no próximo mês. Ela apresentou o quê? Uma febrona, sinais de infecção respiratória, insuficiência hepática, hipotensão, insuficiência respiratória e ira. Só duas semanas depois da internação é pedida sorologia para dengue positiva. Então, o Montefiore Hospital, em Nova York, demorou 2 semanas para fazer o diagnóstico num caso clássico de dengue, inclusive com epidemiologia positiva. Vocês verem como é complicado esse diagnóstico. 2015, segundo o Ministério da Saúde, dados de 23 de março, o dengue aumentou 162% no Brasil. Para vocês terem uma ideia, esses são os últimos dados oficiais que nós temos de 2010. Tinha aproximadamente 1 milhão de casos, 14 mil casos graves, 592 mortes. Para vocês terem uma ideia, as mortes por dengue eram em torno de 8 na década de 90. Em 20 anos aumentaram para mais de 500 mortes. E em 2013 se reportou, ainda não são dados consolidados, 1 milhão e meio de casos de dengue no Brasil, com 674 mortes. Então, uma catástrofe em termos de saúde pública. As formas clínicas. O dengue clássico é uma febre indiferenciada. Ele pode evoluir para o dengue clássico, que tem um quadro clínico característico, ou pode ter o dengue grave, que era chamado de febre hemorrágica ou síndrome de choque do dengue. O dengue clássico, então, é febre, cefaleia, dor muscular articular, náuseas, vômitos, eritemas e hemorragias. Então, mesmo o dengue clássico já tem a presença de hemorragia. Não se usa mais a classificação de dengue hemorrágico, e essa é porque dava muita confusão, e essa é que é a última sugestão da Organização Mundial de Saúde. Então, se existirem esses sinais, o dengue é considerado um dengue com sinais de alerta. Então, dor abdominal, vômitos persistentes, acumulação de fluidos, sangramento de mucosas, letargia, inquietação, hepatomegalia, aumento de hematócrito simultâneo à queda abrupta de plaquetas. E, se isso evoluir para vazamento capilar grave, hemorragia grave, lesão orgânica grave, então é diagnosticado o dengue grave. Dengue e rim. Então, eu vou usar muito do que nós publicamos agora em 2015 no Clinical Kidney Journal, uma revisão bastante profunda de dengue e rim. E o que acontece? Nós temos praticamente todas as formas de lesão renal no dengue. Aumento de creatinina, proteinúria, glomerulopatia diagnosticada por biópsia, injúria renal aguda e síndrome hemolítico-urêmica. Então, o dengue afeta o rim pesadamente. Que vocês terem uma ideia dos trabalhos, são todos trabalhos retrospectivos com frequências muito variadas, de 1 a 36%. As definições de ira são diferentes, os quadros, as populações são diferentes. Estudos prospectivos são urgentes para nós termos uma ideia real da frequência da ira no dengue. Esse é um estudo de autópsia do Rio de Janeiro, e eu acho que ele é importante, porque o que ele mostra é que existe vírus no tecido renal. Então, o dengue, o vírus da dengue, ele se coloca no tecido renal, provoca edema intersticial, hemorragia renal. E esse é um caso que nós publicamos recentemente, em 2014, que é muito interessante, porque era um homem pintor, 28 anos, previamente saudável, que teve o quadro clássico, febre, tosse, náuseas, vômitos, diarreia, dor epigástrica, edema de membros inferiores. Mialgia, fraqueza muscular, chegou com uma creatinina de praticamente 12 no hospital, ultrassom renal normal, uma hemoglobina de 14. CK, DHL, ácido úrico e fósforo muito elevados, sorologia positiva para dengue. Quer dizer, basicamente ele tinha o quê? Uma rabdomiólise, sinais de rabdomiólise por dengue. Como ele demorasse muito para recuperar a função renal, foi feita uma biópsia,
que mostrou necrose tubular aguda e uma imunofluorescência extremamente positiva para dengue nas células tubulares renais. Então, rabdomiólise no dengue é uma coisa que tem que ser fortemente considerada. O dengue também pode dar glomerulopatia. Existem vários casos de proteinúria, glomerulopatia pós-dengue. E em 2007, nós vimos um parente de um colega nosso da CAPES, um professor de Brasília, que se apresentou no hospital com dengue hemorrágico. E era interessante, por quê? Porque ela não era uma senhora, ela não tinha hipotensão, hemólise, miólise, não tinha usado drogas nefrotóxicas. E tinha uma hígira muito grave, dialítica, necrose tubular aguda improvável. O que ela tinha? Ela tinha hipertensão, proteinúria, hematúria, edema e hipocomplementemia. Na verdade, sugeria uma glomerulonefrite imunomediata. Ela não foi biopsiada. E, um pouco depois, saiu esse caso na literatura, um caso, na verdade, de um país árabe, em que ocorreu uma nefropatia por IgA. Então, a gente vê aqui à direita a pesada deposição de IgA no glomérulo, num paciente com febre por dengue. E com a resolução do dengue, sumiu completamente a glomerulopatia, o rim voltou ao normal. O dengue se associa à maior mortalidade, a ira no dengue se associa à maior mortalidade, e são causas de uma UTI de doenças tropicais. Então, a gente vê que dos casos de dengue, eles tiveram 35,7% de ira, 7% necessitou de diálise, e a mortalidade foi 25%, maior que a malária, maior que lepto, maior que tifo, foi a doença tropical com maior mortalidade. E tem apenas dois estudos que estudaram especificamente a mortalidade no dengue, e esse então mostra que pacientes com dengue hemorrágico ou síndrome do choque do dengue com ira, em 519 pacientes, tem uma mortalidade muito maior, e esse outro, também retrospectivo, em 304 pacientes, mostrou que a ira se associou a 60% de mortalidade, e nenhum dos pacientes que não desenvolveu ira morreu. Então, aparentemente, como em outras situações, ira está associada à maior mortalidade no dengue. Concluindo, vamos falar um pouquinho de tétano. Tétano não é exatamente uma doença tropical, mas é uma doença de países que têm má infraestrutura sanitária. E esse é um trabalho brasileiro, de 2002, mostrando que a presença de ira se associa à maior mortalidade. Aumenta em torno de 3,5 vezes a chance de pacientes com tétano morrerem. E é interessante que nós temos aqui muito viva essa dualidade, essa heterogeneidade do país em desenvolvimento. Então, esse aqui é um caso que foi descrito, nós publicamos em 2007, no American Journal of Tropical Medicine and Hygiene, um paciente transplantado renal, de 48 anos. Poxa, transplante renal, medicina terciária, de altíssimo nível. O que aconteceu? Ele estava imunossupressão tríplice, com MMF, sirolimus, prednisona, alto, mente sofisticada, essa imunossupressão. 6 anos após o transplante, ele se feriu e desenvolve um tétano grave, com disfunção autonômica. Ele não tinha vacinação ativa contra tétano. UTI, ventilação mecânica, ira, rabdomiólise, e esse, felizmente, teve alta, mas é o próprio paradoxo. Um paciente transplantado renal desenvolver tétano, que é totalmente prevenível com uma vacina. E esse é um estudo de 97, foi a tese de mestrado, a dissertação de mestrado da doutora professora Elizabeth Dyer, atualmente em Fortaleza, em que nós tentamos, então, entender por que que os doentes com tétano desenvolvem ira. Então, esse trabalho foi um trabalho prospectivo, realizado na UTI do tétano do HC. Durante 4 semanas, nós seguimos todos os pacientes, prospectivamente, aqui 30 pacientes. 50% desses pacientes apresentaram, durante a evolução, queda da filtração glomerular para menos que 50 ml por minuto. E essa ira foi precoce, foi na primeira e segunda semana de internação. Se nós formos ver o período de incubação, o tempo de início do tétano, o tempo de hospitalização, uso de drogas nefrotóxicas, uso de ventilação mecânica, presença de sepsis, o uso de curare, foram exatamente iguais no grupo com ira e no grupo sem ira. Então, nenhum disso foi fator de risco para o doente desenvolver tétano. Bom, rabdomiólise, os doentes têm contrações fortíssimas. Vamos ver, todo mundo tinha rabdomiólise, tanto o grupo 1 quanto o grupo 2. O grupo 1, com a filtração menor, tinha uma rabdomiólise maior, mas sem diferença
estatisticamente significante. O que, que foi significante? Hiperatividade adrenérgica. Os pacientes que desenvolveram IRA tinham uma grande hiperatividade adrenérgica. Então, o delta pressórico era muito grande, a frequência cardíaca máxima muito mais elevada e a presença de metanefrinas urinárias muito mais elevada no grupo que desenvolveu injúria renal aguda. Concluindo, pontos chaves que eu queria chamar a atenção para vocês. IRA associada a doenças tropicais é frequente. A morbidade e a mortalidade são extremamente elevadas, extremamente subestimadas. Isso é uma coisa que nós temos que estudar certamente com mais vigor. Afeta indivíduos jovens e previamente saudáveis e está expandindo das áreas tropicais para as áreas não tropicais, por causa de imigração, viagens de negócio, turismos, aquecimento global. Potencialmente preveníveis, uso de vacina, proteção contra mosquitos. E, muito importante, pensar nessas doenças. Quer dizer, o diagnóstico precoce, o tratamento adequado precoce são essenciais para melhor desfecho. Então, doença febril aguda e IRA, frequentemente a linha entre A e B não é uma linha reta. Nós temos que pensar fora da caixa. Que são todos os colegas que têm me ajudado nesses anos de estudo e eu agradeço muito a vossa atenção. Obrigado. Muito obrigado, doutor Burtmann. O próximo expositor é o professor Luiz Yu, da USP, que vai versar a síndrome cardiorrenal. Antes, deixe-me passar as mãos do presidente este volume para a biblioteca, trazido pelo professor Natalino Salgado, que analisa a trajetória de um médico maranhense, Tarquínio Lopes Filho. Boa tarde a todos, boa tarde, senhor presidente Francisco Sampaio, boa tarde aos demais acadêmicos e convidados. Eu queria iniciar agradecendo aos acadêmicos organizadores, professor Omar, o professor Nestor Schor, Miguel Riella e Medina, pelo honroso convite, pela oportunidade de participar desse simpósio do Dia Mundial do Rim aqui na Centenária Academia Nacional de Medicina. Quer dizer que é um prazer estar aqui e falar um pouquinho de uma síndrome relativamente nova, recente, mas importante, que é a síndrome cardiorrenal. A gente tem uma atividade intensa como responsável pela nefrologia do INCOR, então é algo que a gente vem experimentando há muito tempo e faz parte do nosso dia a dia, o manuseio desses pacientes com síndrome cardiorrenal. Bom, vamos falar um pouquinho, então, do que é, do que se trata. A síndrome cardiorrenal, na verdade, é uma longa história. Essa é uma linha do tempo que vem desde o século passado, em que já se estudava a interação coração-rim. É algo que se estuda há muitos anos, desde do século passado, mas que, na verdade, tomou um grande impulso nos últimos 15 anos. Então, se nós pegarmos esses últimos 15 anos, no ano de 2005, esse termo foi cunhado, a síndrome cardiorrenal, mas só em 2008, num encontro de nefrologistas e cardiologistas, que Cláudio Ronco organizou e definiu o que é síndrome cardiorrenal, que é o que eu vou mostrar aos senhores nos próximos slides. Portanto, é um conceito relativamente novo. A síndrome cardiorrenal, ela foi definitivamente estabelecida e definida muito recentemente, em 2008. Isso é uma definição interessante, saiu numa revista de cardiologia importante, que é o European Heart Journal, e que dois cardiologistas definiram que existe, de fato, um casamento entre o coração e o rim. Eu vou ler a definição que foi extraída do texto. O casamento entre o coração e o rim é como qualquer outra relação. Lembra uma montanha russa com frequentes altos e baixos, em alguns casos com um fim inesperado. Na saúde, ambos contribuem para o bem-estar do organismo. Entretanto, quando um deles falha ou cai doente, o outro órgão frequentemente sofre.
Embora o coração tenha intensas relações com os outros órgãos, o casamento com os rins é particularmente especial. De fato, é um casamento, né? E quando um passa mal, o outro também afeta o seu funcionamento e o casamento vai mal. Então, essa relação coração-rim é muito importante. Aqui só alguns estudos, algumas meta-análises com milhares de pacientes cardiopatas, só para demonstrar a importância que tem o envolvimento renal nesses pacientes cardiopatas. Então, por exemplo, numa meta-análise aqui, com cerca de 80 mil pacientes com insuficiência cardíaca aguda e crônica, a doença renal crônica estava presente em 63% dos pacientes. Portanto, é altamente prevalente o comprometimento renal em pacientes cardiopatas, seja agudos ou crônicos. Essa outra meta-análise, com mais de 1 milhão de pacientes, doença renal crônica, mais de 1 milhão de pacientes cardiopatas ou com doença cardiovascular, doença renal crônica presente em 33% dos pacientes. Um outro estudo com cerca de 20 mil pacientes, piora da função renal ocorreu em 25% desses pacientes cardiopatas. Os que apresentavam uma piora da função renal tinham uma chance, uma probabilidade de morte cerca de 60% maior. Outros estudos com 20 mil pacientes cardiopatas mostram comprometimento importante e uma chance maior de morte quando tem um comprometimento da função renal. Finalmente, essa última meta-análise, com mais de 1 milhão de pacientes cardiopatas, doença renal crônica estava presente em 32%. Ou seja, resumo, é que em pacientes cardiopatas, sejam eles agudos ou crônicos, tenham uma insuficiência cardíaca aguda ou crônica, o comprometimento renal é altamente prevalente e isso acarreta uma mortalidade maior. Este diapositivo mostra simplesmente o seguinte, em vermelho é a piora da mortalidade. Então, aqueles indivíduos que têm uma função cardíaca boa ou a função renal, a mortalidade, a função renal normal, a mortalidade é relativamente baixa. No entanto, quando há uma piora da função cardíaca e piora da função renal, esses pacientes têm uma elevada taxa de mortalidade. Tanto o coração quanto o rim têm caminhos muito semelhantes. Se os senhores observarem aqui, então nós temos os pacientes com doença renal por hipertensão, diabetes, eles evoluem com doença renal crônica. O mesmo ocorre com pacientes cardiopatas que podem desenvolver insuficiência cardíaca e que vão ter complicações importantes ao final da sua evolução. Vão ter doenças renais crônicas, distúrbios metabólicos e da mesma maneira que os pacientes com cardiopatia terão insuficiência cardíaca e ambos necessitarão de hospitalização, seja por descompensação da doença renal crônica ou descompensação da insuficiência cardíaca. E em fases finais avançadas, ambos têm um prognóstico muito reservado. No caso do rim, nós temos terapia de suporte, que não temos para os pacientes cardiopatas e culminarão, em alguns casos, com o transplante cardíaco. Portanto, o coração e o rim têm um desenvolvimento muito semelhante e, além disso, eles têm fatores que correlacionam diretamente as alterações no coração e no rim. Alguns exemplos, a uremia, fatores tromboembólicos, disfunções endoteliais, distúrbios hidroeletrolíticos, anemia, isso pode afetar ambos os órgãos. Só para nós que somos nefrologistas, mas eu imagino que deva haver alguns cardiologistas aqui, para a maioria de nós que somos nefrologistas, é interessante lembrar qual é o perfil do paciente cardiopata, né? Então, aqui, nós temos o perfil do paciente com insuficiência cardíaca não tratada, ou seja, uma insuficiência cardíaca descompensada. O que esses pacientes apresentam? Eles apresentam um baixo débito cardíaco, por isso eles têm insuficiência cardíaca, eles têm uma resistência vascular periférica aumentada como resposta a esse baixo débito, a pressão arterial pode se manter ainda, mas vejam que esses pacientes cardiopatas descompensados apresentam uma diminuição do fluxo sanguíneo renal e da filtração glomerular. Então, este é o padrão hemodinâmico de um paciente cardiopata descompensado. Isto, em função dessas alterações hemodinâmicas,
Várias alterações hormonais ocorrem nesses pacientes cardiopatas descompensados. Eles têm elevação da norepinefrina, da atividade renina plasmática, de aldosterona e obviamente, o peptídeo atrial natriurético se eleva nos pacientes cardiopatas. Consequentemente, essas alterações hemodinâmicas e hormonais, esses pacientes cardiopatas têm um volume de água corpórea aumentado, sua volemia aumentada, eles têm um conteúdo de sódio e água aumentado. Esse é o perfil de um paciente cardiopata descompensado com insuficiência cardíaca. Então, novamente, então, esses pacientes têm baixo débito cardíaco, eles têm uma diminuição do fluxo sanguíneo renal e da filtração glomerular e com aquelas alterações hormonais e hemodinâmicas que eu acabei de mencionar. Então, é bom ter em mente qual é o perfil do paciente cardiopata e por que que eles têm descompensação renal tão frequentemente. Então, algumas alterações ocorrem nesses pacientes cardiopatas. Então, o paciente cardiopata ele pode ter um baixo débito cardíaco ou pode ter até um débito cardíaco elevado, são os casos com débito cardíaco aumentado, mas em estados de vasodilatação. De qualquer forma, esses cardiopatas têm uma pressão, tende a ter uma pressão mais baixa, isso leva a um desacoplamento dos baroreceptores e se estimula o sistema nervoso simpático, estimula a vasopressina, estimula o sistema renina-angiotensina, aldosterona. O resultado disso é que vai haver uma reabsorção de sódio e água e um aumento do seu volume extracelular. Além disso, a vasopressina aumentada leva a um aumento da reabsorção distal de sódio. Resumo é que esses pacientes cardiopatas têm, então, em decorrência dessas alterações hemodinâmicas e hormonais, um aumento do seu volume extracelular. Em 2008, Cláudio Ronco e outros cardiologistas e nefrologistas estabeleceram uma definição de síndrome cardiorrenal, porque as definições eram muito variáveis, e de lá para cá, então, praticamente o mundo todo adota essa classificação de síndrome cardiorrenal. Nós temos, são cinco tipos de síndrome cardiorrenal. A cardiorrenal tipo 1 é que se chama síndrome cardiorrenal aguda e que ocorre quando há uma falência aguda do miocárdio, isso leva a uma lesão aguda do rim. O indivíduo estava bem, tem um infarto agudo, tem uma isquemia aguda no miocárdio, isso leva a uma insuficiência renal aguda. Esta é a síndrome cardiorrenal tipo 1, que é muito frequente, tem uma alta taxa de morbidade e mortalidade, como nós vamos ver. Existe a síndrome cardiorrenal tipo 2, que são quadros de insuficiência cardíaca crônica que levam a alterações crônicas da função renal. É uma síndrome cardiorrenal crônica, tipo 2. Existe agora o contrário, a síndrome cardiorrenal tipo 3, em que ela é chamada de síndrome renocardíaca aguda. Neste caso, nós temos o contrário, uma piora abrupta da função renal, causando, então, um distúrbio agudo do miocárdio. Isso é a síndrome cardiorrenal tipo 3. E o tipo 4 é a síndrome renocardíaca crônica, em que alterações renais crônicas, doença renal crônica, leva a alterações cardíacas crônicas. E, finalmente, nós temos a síndrome cardiorrenal tipo 5, que é uma síndrome cardiorrenal secundária, onde alguma doença, por exemplo, um quadro séptico, acomete simultaneamente o coração e o rim. Então, nós vamos discorrer rapidamente sobre cada uma delas. A síndrome cardiorrenal tipo 1 é onde nós temos uma falência aguda do miocárdio, causando uma falência aguda do rim. Por exemplo, uma síndrome coronariana aguda, levando a uma insuficiência cardíaca e, consequentemente, a uma insuficiência renal aguda. Relativamente frequente nos dias de hoje, a prevalência dessa síndrome está ao redor de 25% a 45%, e a insuficiência renal aguda se desenvolve em 27% a 40% dos pacientes hospitalizados com insuficiência cardíaca aguda. Portanto, é relativamente frequente. A sua instalação, essa síndrome cardiorrenal tipo 1 se instala precocemente. Cerca de um terço dos pacientes já se apresenta no momento da falência aguda do miocárdio com insuficiência renal. Cerca de 20% ocorrem no dia seguinte e mais 33% no segundo dia. Portanto, mais de 70% dos pacientes vão apresentar uma síndrome cardiorrenal
nas primeiras 48 horas do quadro. E mais tardiamente, até o quarto dia, se instala o restante. Então, a mensagem é que a síndrome cardiorrenal se instala precocemente na evolução de uma insuficiência cardíaca, de uma falência cardíaca aguda. Aqui é só para mencionar, existe essa grande inter-relação entre o coração e o rim, mas os pulmões exercem um papel importante também nessa inter-relação. Então, os três órgãos têm uma participação muito importante nessa interação. Na verdade, a interação é cardiopulmonar e renal. Então, o que acontece na síndrome cardiorrenal tipo 1? Uma disfunção miocárdica aguda, como um infarto do miocárdio, isso leva à baixa do débito cardíaco, isso leva à diminuição do fluxo sanguíneo renal, ativação do sistema renina-angiotensina, ativação do sistema nervoso simpático, há uma ativação de citoquinas, de inflamação, isso leva a um aumento da reabsorção de sódio e água pelos túbulos renais e uma diminuição da filtração glomerular. Consequência disso é uma expansão de volume, piorando ainda mais o quadro de insuficiência cardíaca que esses pacientes apresentam. Essa é a classificação clássica dos pacientes com insuficiência cardíaca, os quentes e frios, né, de acordo com a presença ou não de congestão, né, ou da perfusão. Quer dizer, se eles estão bem perfundidos e estão congestos, eles estão geralmente chamados de quentes, né, e molhados, né, que é essa classificação. Então, eles estão congestos, por exemplo, nesse último quadro, congestos e com uma boa perfusão, portanto, são quentes e congestos. Nesta situação, que é a mais frequente, a hipervolemia está muito presente e se constata até 30% desses pacientes apresentam uma piora da função renal, né? Então, o comprometimento é realmente muito importante, né? Esses pacientes com falência aguda do miocárdio, eles têm um baixo débito e, simultaneamente, eles podem apresentar, se a falência for dos dois lados do coração, uma congestão venosa. Então, eles têm um baixo débito, congestão venosa, isso desencadeia uma série de fatores hemodinâmicos e do sistema nervoso simpático, como já mencionei, que vai resultar numa intensa vasoconstrição renal, um aumento da pressão do sistema venoso renal, a consequência é que eles vão desenvolver uma insuficiência renal aguda e o que acaba complicando a evolução desses pacientes. Então, resumindo as alterações, os pacientes com uma falência aguda têm um baixo débito, isso leva à diminuição do volume circulante efetivo, leva à diminuição do fluxo sanguíneo renal, do fluxo sanguíneo renal, ativação do sistema renina-angiotensina, do sistema nervoso simpático, vias inflamatórias que vão levar à instalação da insuficiência renal aguda. Além disso, alguns pacientes podem ter um quadro de congestão que também vai piorar a perfusão renal, levando à insuficiência renal aguda. Uma vez instalada a insuficiência renal aguda, há uma retenção de sódio e água, edema, aumento da pré e da pós-carga com piora da insuficiência cardíaca. Então, isso é o que ocorre na síndrome cardiorrenal tipo 1. Alguns fatores podem predispor ao desenvolvimento. Então, alguns pacientes que podem estar mais predispostos ao desenvolvimento dessa síndrome são os diabéticos, hipertensos, pacientes que já têm distúrbios minerais ósseos, pacientes com glomerulopatias, pacientes urêmicos, os pacientes obesos e com síndrome cardiometabólica, eles têm uma chance maior de desenvolver síndrome cardiorrenal tipo 1. Em condições normais, com coração normal, com rins normais, nós temos esta janela para tratar esses pacientes com diuréticos e ultrafiltração, como a gente vai ver mais adiante. No entanto, os pacientes que têm um coração com uma falência aguda ou que o rim desenvolveu uma insuficiência renal aguda, esta janela de tratamento se reduz e dificulta muito o manuseio desses doentes. É por isso que eles têm uma alta taxa de mortalidade. Além disso, na síndrome cardiorrenal tipo 1, o uso de diversas drogas pode piorar, pode agravar essa situação. Por exemplo, lembrar algumas drogas muito comuns, que é o uso de metformina,
que diminui contratilidade miocárdica, pode causar acidose lática, piorando, aumentando a lesão no rim. Pacientes que estão em quimioterapia com síndrome de lise tumoral, precipitação de ácido úrico, uso de drogas nefrotóxicas, como os aminoglicosídeos e antibióticos nefrotóxicos, uso de contraste radiológico, que é frequentemente utilizado na investigação da insuficiência cardíaca aguda. Isso também piora a evolução desses pacientes. Uso de inibidores do sistema renina-angiotensina, bloqueadores de aldosterona ou de receptor de vasopressina, e o uso de diurético pode nem sempre ser benéfico também. Então, lembrar que a utilização de drogas nessa circunstância, na vigência de uma síndrome cardiorrenal, nós podemos piorar a situação, causando alguma iatrogenia. Isso é a síndrome cardiorrenal tipo 1, que é mais frequente e grave. Vamos ver um pouquinho, então, sobre as outras síndromes cardiorrenais. A síndrome cardiorrenal tipo 2 é a síndrome cardiorrenal crônica, onde uma alteração miocárdica crônica, uma insuficiência cardíaca crônica, leva ou ao desenvolvimento de uma doença renal crônica ou à progressão de uma doença renal crônica previamente presente. Tem uma prevalência de 25% dos casos. E, como já mencionei em alguns estudos, esses pacientes com insuficiência cardíaca congestiva crônica, 60% deles desenvolvem, em algum momento, uma doença renal crônica. Os pacientes com doença cardíaca crônica, geralmente uma insuficiência cardíaca congestiva, eles desenvolvem diversos mecanismos semelhantes à síndrome cardiorrenal tipo 1, como inflamação, ativação do sistema nervoso simpático, renina, angiotensina, e isso leva à inflamação, à ativação dos radicais livres no rim, à ativação de renina angiotensina, podendo causar vasoconstrição, fibrose renal. A consequência disso é que esse rim evolui com fibrose, alterações glomerulares, e vão desenvolver, então, uma doença renal crônica. A síndrome cardiorrenal tipo 3, que é, na verdade, a síndrome renocardíaca aguda, é a situação inversa, onde nós temos uma falência aguda do rim, em geral uma insuficiência renal aguda, causando alterações agudas do miocárdio. Então, o sujeito previamente rígido desenvolve uma insuficiência renal aguda que, por mecanismos imunes ou ativação do sistema nervoso simpático, renina angiotensina, pode ativar diversos mecanismos celulares na fibra muscular, causando alterações do miocárdio. Além disso, indiretamente, por alterações decorrentes da insuficiência renal, como acidose, retenção de volume, hipertensão, uremia, isso também leva a alterações no miocárdio, podendo causar alterações elétricas, miocárdicas, vasculares, pericárdicas, e esses pacientes podem, então, desenvolver arritmias, isquemias, podem ter morte súbita, bloqueios e uma insuficiência cardíaca. Então, essa é a síndrome renocardíaca aguda, decorrente de uma insuficiência renal aguda, levando a alterações agudas do miocárdio. Então, isso decorre de uma piora abrupta da função renal, que causa, então, uma falência ou uma disfunção cardíaca. A síndrome cardiorrenal tipo 4 é a síndrome renocardíaca crônica. Isso, talvez, os nefrologistas, nós estamos um pouco mais familiarizados com esse tipo de síndrome cardiorrenal. São geralmente doentes que apresentam uma doença renal crônica, seja nos estadios 1 e 2, ou já mais avançado, estadios 3 e 4. Esses pacientes têm, então, uma doença renal crônica, que pode ser agravada por diversos fatores conhecidos, como hipertensão, dislipidemia, né? Além disso, o diabetes e o desenvolvimento de alterações urêmicas, como anemia, alterações no metabolismo de cálcio e fósforo, alterações nutricionais. Isso leva a alterações cardíacas, remodelamento da fibra cardíaca, alterações neuro-hormonais, hipertrofia ventricular, disfunções do ventrículo esquerdo, inflamação, e também pode levar a alterações coronarianas, como calcificação, disfunção, causando isquemia do miocárdio. Então, desenvolvimento de doença cardíaca crônica em pacientes com doença renal crônica é relativamente frequente. Então, a doença renal crônica causando lesão, doença ou disfunção cardíaca nesses pacientes. O que acontece, então, é que, novamente, à medida que a filtração vai caindo,
os efeitos da doença renal crônica levam a alterações do miocárdio, que pode levar, então, a alterações de arritmia ou de função cardíaca, incluindo insuficiência cardíaca grave desses pacientes. Então, são diversos mecanismos que ocorrem na doença renal crônica, lembrando, então, distúrbios neuro-humorais, como ativação do sistema renina-angiotensina, sistema nervoso simpático, a inflamação, anemia, distúrbios do metabolismo mineral ósseo, alterações hemodinâmicas, como alterações da volemia, tudo isso, então, em decorrência da doença renal crônica, que pode levar a alterações cardíacas crônicas. Em pacientes em diálise, esses são doença renal crônica, 50% desses pacientes que estão em programa de hemodiálise crônica, 50% deles morrem devido à doença cardiovascular. E pacientes que têm doença renal crônica, o risco de mortalidade cardiovascular é cerca de 10 a 20 vezes maior, mostrando uma grande inter-relação entre morte cardiovascular e doença renal crônica. E o último tipo de síndrome cardiorrenal é a síndrome cardiorrenal secundária. Ela geralmente ocorre quando o coração e os rins são acometidos simultaneamente. Alguns exemplos mais comuns são quadros de sepsis, a síndrome hepatorrenal, nefrotoxicidade de drogas que acometem tanto o miocárdio quanto o rim, podendo causar, então, uma insuficiência cardíaca e renal aguda. Algumas outras doenças, como diabetes, amiloidose, vasculite e sepsis, causam a disfunção, então, dos dois órgãos simultaneamente e esse paciente pode desenvolver insuficiência cardíaca e insuficiência renal. Isso aqui é um exemplo, é um quadro de sepsis que acomete vários órgãos, incluindo quando acomete os dois órgãos, o rim e o coração, nós podemos ter uma síndrome cardiorrenal tipo 5. Como é que se... algumas palavrinhas só para concluir sobre tratamento desses pacientes. Em geral, esses pacientes têm uma diurese inadequada decorrente da piora da função renal. Então, seja por disfunção cardíaca ou... O fato é que a diurese é inadequada, a consequência disso é que esses pacientes podem ter uma congestão com débito cardíaco normal ou eles podem estar congesto com débito cardíaco diminuído, se tiver uma insuficiência cardíaca importante. Nesses pacientes com débito cardíaco diminuído e congestos, está indicado o uso de drogas vasoativas ou vasodilatadores numa tentativa de melhorar a função cardíaca. E, juntamente... como naqueles pacientes que têm um débito cardíaco normal e estão congestos, neste caso não está indicado drogas inotrópicas nem vasodilatadores, está indicado o uso de diuréticos, e os diuréticos utilizados são os diuréticos de alça, a furosemida, que são os diuréticos mais potentes. Frequentemente nós adicionamos um duplo ou um triplo bloqueio para que esses pacientes urinem adequadamente, né? E se eles conseguirem urinar, muito bem, se não conseguir, então nós caminhamos para uma última alternativa, que é diálise ou ultrafiltração desses pacientes. Então, o importante desses pacientes com síndrome cardiorrenal é o controle volêmico. Nós restringimos só de água, utilizamos diuréticos, e aqui é uma discussão se é melhor usar diurético em bolo ou infusão. Há vantagens e desvantagens. A ultrafiltração para o controle volêmico, uso de vasodilatadores e inotrópicos se nós tivermos uns baixo débito. Como eu disse, os diuréticos de alça podem ser utilizados, os cardiologistas e intensivistas gostam muito da infusão contínua, né? Altas doses de infusão contínua, ao invés de usar bolos de furosemide. Algumas vantagens no uso de infusão contínua é que é menor, no final a dose cumulativa é menor, a resposta é mais previsível do que quando se dá em bolos. Pode se associar, então, no caso de uma má resposta, com tiazídicos, com espirolactona. Tomar cuidado com hipotensão, com doses muito elevadas de infusão contínua. Uma das complicações é piorar a função renal ou causar distúrbios eletrolíticos no uso de diurético. Se os diuréticos falharem, uma alternativa, então, seria o uso de ultrafiltração. Esses são dois estudos multicêntricos que foram feitos, o Unload e o Euforia, que mostram
Os pacientes que foram submetidos a ultrafiltração, em comparação com aqueles tratados com diuréticos, tiveram uma maior perda de peso. A complicação de insuficiência renal aguda foi similar nos dois casos. Houve uma maior perda de sódio, um menor número de hospitalizações e um menor número de distúrbios hidroeletrolíticos, principalmente sódio e potássio. E a mortalidade foi similar. Portanto, a ultrafiltração pode ser utilizada neste caso. Lembrar que os diuréticos nem sempre melhoram a função renal. Neste caso aqui, o uso de diuréticos provocou uma retirada de fluido com melhora da perfusão renal, mas em alguns pacientes a retirada de fluido acaba até piorando a função cardíaca e, consequentemente, a função renal. Então, precisa ser muito bem avaliado o paciente que nós vamos utilizar diuréticos. Aqui é só para mencionar que há algumas outras drogas no horizonte, né? Algumas já em uso, como a milrinona, o neziritide, que é um fator atrial natriurético. A milrinona já está sendo utilizada como droga endotrópica com algum bom resultado. Para nós, nefrologistas, uma outra alternativa para esses cardiopatas, principalmente a síndrome cardiorrenal tipo 2, são aqueles crônicos, que é o uso de diálise peritoneal, mesmo com a função renal ainda preservada, com uma filtração ainda preservada, alguns pacientes nós conseguimos controlar a sua volemia utilizando diálise peritoneal crônica e, de fato, a gente tem utilizado em alguns pacientes e eles têm conseguido uma boa qualidade de vida, uma subsistência, até que, em muitos casos, consigam um transplante cardíaco. Existem, então, falando de ultrafiltração, não é necessária máquinas de hemodiálise para fazer ultrafiltração. Essas são máquinas de ultrafiltração em que se utiliza uma veia periférica, não é necessário nem uma veia central, um catéter duplo lume para fazer isso. Com uma veia periférica se pode fazer a ultrafiltração. E são equipamentos disponíveis no exterior, né? Com uma veia periférica se pode, então, induzir uma ultrafiltração, já estão no mercado já algumas décadas. Esse é um estudo dos mais importantes, publicado no New England, que é o Caris Hemofiltração. Foi um estudo multicêntrico, randomizado, com 188 pacientes, comparando com diuréticos apenas, né? Eles utilizaram um desses equipamentos aqui, que eu mostrei anteriormente, fizeram uma ultrafiltração de duração de cerca de 40 horas e o desfecho primário foi alteração no peso e creatinina. Só para resumir o resultado, em termos de ultrafiltração, de controle de peso, foi muito semelhante ultrafiltração e uso de drogas de furosemida. Aqui a evolução desses pacientes, em azul, os que receberam diurético, e em vermelho, os que foram tratados com ultrafiltração. Houve uma tendência piora da creatinina naqueles submetidos à ultrafiltração, mas ao final do estudo não houve diferença. O controle do peso foi muito semelhante, seja por ultrafiltração isolada ou uso de diuréticos. E aqueles submetidos à terapêutica farmacológica tiveram mais complicações, que são principalmente distúrbios hidroeletrolíticos, do que aqueles que fizeram ultrafiltração e tiveram menos efeitos colaterais. Portanto, é uma alternativa ao uso de ultrafiltração isolada nesses pacientes com síndrome cardiorrenal. As diretrizes das principais sociedades em relação à ultrafiltração, da Sociedade Americana de Cardiologia, deve-se utilizar ultrafiltração quando a falência do sintoma, a melhora dos sintomas, ocorre mesmo com a otimização do uso de diurético. Ou seja, utilizamos diurético, houve falha de resposta, está indicado usar a ultrafiltração isolada. A sociedade europeia preconiza a ultrafiltração quando falha o uso de diurético, na presença de hiponatremia e de insuficiência renal aguda, eles indicam a ultrafiltração. E o Colégio Americano de Cardiologia, quando não se obtém uma diurese adequada com diurético, com associação com hidroclorotiazida ou com infusão contínua, falhou a resposta, o sujeito não urinou, a ultrafiltração isolada está indicada nesses pacientes com síndrome cardiorrenal. Era isso que eu tinha para apresentar aos senhores. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, professor Luiz Yu. Eu devo mencionar, já está presente entre nós, um dos expositores, que é o acadêmico Miguel Carlos Niella, que vai posteriormente apresentar alguma sua contribuição.
Tenho que agradecer também a presença do Dr. Luiz Paulo, ex-presidente da Sociedade de Nefrologia do Rio de Janeiro, e acusar a do Dr. Francilino, que está entre nós se preparando para implantar o serviço no seu país, que é Cabo Verde. O próximo expositor é o professor Natalino Salgado Filho, da Universidade Federal do Maranhão. Ele vai falar sobre ensino à distância no prevenção da doença renal crônica. Posso usar aqui? A seta. Aonde? Aqui? Ah, tá. Mas a seta. E a seta? Queria dar boa tarde a todos os presentes. Inicialmente, cumprimentar o senhor presidente desta casa, dizer da honra de me fazer presente aqui como palestrante. Então, meus cumprimentos ao acadêmico Francisco Sampaio, presidente da Academia Nacional de Medicina, cumprimentando também os componentes da mesa, professor acadêmico Omar Santos e o Boardman, que está aqui. E dizer que a minha presença aqui se deve a um convite do professor Nestor Xó. Nós estávamos juntos há pouco tempo numa banca de professor titular lá em Teresina, na Universidade Federal do Piauí, e lá falando sobre a questão da doença renal crônica, que é um problema mundial e negligenciada por todos os departamentos de saúde pública do mundo inteiro, e no nosso país, com as dimensões continentais, esse problema ganha uma nova dimensão, e sobretudo também das condições de vida, das condições sociais, e o acesso ao nosso sistema de saúde. Então, no nosso serviço, no Hospital Universitário, nós vamos mostrar a seguir, nós trabalhamos várias dimensões nessa área, mas aqui mostrando, nesse diapositivo, que é uma doença que se alastra, então é um problema mundial, e que, guardando as proporções de variações e percentuais de cada continente, de cada país, nós temos aí uma média de 3,7, e que esse percentual dessa grande prevalência da doença renal crônica. Da doença renal crônica, ela se deve muito também a várias doenças que são muito prevalentes, que estão associadas, como o diabetes. O diabetes se vem crescendo nas populações em vários países, e aí a Organização Mundial de Saúde mostra que de 2012 para 2014 essa prevalência veio aumentando, em que em 2012 cerca de 1,5 milhões de mortes foram causadas diretamente pelo diabetes. E é a principal causa de doença renal crônica no mundo inteiro, sendo que no Brasil nós temos uma prevalência maior relacionada à hipertensão arterial. A hipertensão arterial sistêmica também se faz presente, é uma grande causa de mortalidade, e que vem aumentando também no nosso país, e que ela é uma complicação muito presente, e que é responsável, então, por 45% das mortes devido à doença cardíaca. E 50% dessas mortes são por doenças vasculares encefálicas. De modo que também essa doença renal crônica, ela vem sendo aditada nos seus mecanismos associados com o envelhecimento da população mundial. E o Brasil, que tinha uma população muito jovem, hoje vive uma transição demográfica e que ela, aos poucos, está se assemelhando à população mundial. De modo que existe uma possibilidade
uma projeção de que a proporção de idosos deve aumentar de 12% em 2015 para 22% em 2050. Isso dá perfeitamente para se mostrar como essa transição está se dando no sul da América, na América do Norte e na América Central e Caribenha. Assim também como a obesidade, que é um outro fator importante da prevalência, que vem duplicando ao longo do tempo, com um crescimento enorme, exponencial, e há uma previsão que em 2014 mais de 1,9, 30%, 1,9 bilhão de adultos estavam acima do peso, e hoje nós sabemos que na população brasileira, nós já temos aí metade da população brasileira tem sobrepeso, e 12% dessa população tem já obesidade mórbida, e que essa obesidade se faz presente cada vez mais nas crianças. O Dia Mundial do Rim, ele já vem desde 2008 como um alerta para a população mundial de que essa doença ela é muito prevalente, que ela e mata, e que ela é subdiagnosticada em vários países do mundo inteiro. E cada ano é escolhido uma doença associada que traz maior prevalência, hipertensão, diabetes, obesidade, o próprio transplante. E este ano foi escolhido a doença renal, ela está presente e ela se inicia na juventude, se inicia na criança, que cada vez mais se faz presente e é subdiagnosticada. Então, nós estamos diante de um problema brasileiro, e que a maioria dos casos da doença renal crônica, elas não são identificados ou são diagnosticados em unidades de urgências. O fato é que há uma subnotificação e estima-se que pelo menos metade da população que tem algum grau de disfunção da doença renal não tem diagnóstico no nosso país. E nós sabemos que grande parte das localidades no nosso país não tem um serviço de saúde ativo que consiga fazer o diagnóstico. E o número de nefrologistas que nós temos jamais daria para poder atender e estar presente nessas notificações. O fato é que esses pacientes hoje, eles estão na fila. Hoje nós temos um problema sério, porque nós temos hoje duas filas. A fila dos pacientes que têm acesso ao tratamento dialítico, estão na fila para o transplante e morrem na fila do transplante. E agora nós temos também a fila dos pacientes nas urgências, em que uma vez diagnosticado seu quadro de uremia, ele não tem acesso ao tratamento dialítico. Então, assim como diz hoje o Papa Francisco, que nós estamos vivenciando os mártires da atualidade. Eu acho que esses pacientes nossos, que estão na fila, que estão morrendo, e morrendo por diferentes causas, entre a principal nesse período aí, nessa fase, são os eventos cardiovasculares. Então, nós temos diagnóstico tardio, temos um atraso no início do tratamento e temos uma evolução bastante desfavorável. E nós sabemos que hoje, esses pacientes que estão em programa de hemodiálise, nas últimas décadas, mais do que conseguimos dobrar, hoje temos aproximadamente 120 mil pacientes em tratamento dialítico na hemodiálise. De modo que esse crescimento é um crescimento exponencial, que se faz presente em média de quase 10% ao ano, e que a nossa estatística brasileira tem subnotificação, e quando se vai trabalhar a hipertensão arterial ou o diagnóstico de diabetes que o governo faz através do Vigitel, do Ministério da Saúde, que é um diagnóstico prévio, que é por telefonemas, em que nós temos um percentual que está aquém da nossa realidade, de 24,8% de hipertensão e 8% de diabetes, sendo que essa prevalência se dá mais nas mulheres, provavelmente porque, quando se telefona para a residência, quem está mais presente na residência é a mulher. Então, isso não traduz a realidade. Quando nós fazemos estimativa de prevalência de vários estudos, se nós pegarmos
Wayne Hanes, né? 4, e formos extrapolar isso para a população e estimar para a população brasileira, nós vamos ter aí, então, uma população em 2014 de 203 milhões de habitantes, nós podemos estar diante de mais de 34 milhões de pacientes que têm algum grau de disfunção renal. E se nós formos trabalhar os estágios da doença renal crônica 1 e 2, que é onde nós precisamos fazer o diagnóstico, precisamos fazer o rastreamento desta doença, ela tem que estar, esse diagnóstico tem que ser feito na atenção primária, e lá nós não temos nefrologista para fazer esse diagnóstico. Então, nós temos que preparar e educar essa força-tarefa que está na ponta, até mesmo porque hoje, com as novas diretrizes curriculares, os cursos, não só de medicina, mas da área da saúde, são obrigados a estar nessa ponta. E nós sabemos que nossos médicos, cada vez mais, não têm uma formação adequada de vários conhecimentos, e na nefrologia, na última avaliação feita em São Paulo, no CREMESP, se fez a avaliação mostrando que há deficiências profundas no conhecimento, entre eles estava o conhecimento do médico formado no diagnóstico da doença, a doença renal. E em estágios mais avançados, né, nós temos também um percentual que é preocupante, de modo que nós temos que focar um pouco essa questão da atenção primária. Na nossa universidade, no hospital universitário, nós, além da assistência médica, o serviço de nefrologia trabalha outras dimensões, como pesquisa, ensino e extensão. Nós temos um centro de prevenção, com ambulatórios, diálise, transplantes. Também temos um programa de rastreamento de doença renal em populações minoritárias, numa região de Alcântara, que são dos remanescentes quilombolas. Além da parte de ensino, a residência médica, a residência multiprofissional em saúde. E esse projeto de qualificação profissional em nefrologia multidisciplinar que nós vamos apresentar, além das ligas acadêmicas ligadas a afecções renais e à hipertensão arterial e ao próprio transplante. Então, a nossa equipe entendeu que nós precisaríamos trabalhar as novas tecnologias educacionais à distância, para que nós pudéssemos levar essa informação para os profissionais que estão na ponta. E hoje nós sabemos que quase 40% da população brasileira hoje já tem essa cobertura na atenção primária, na atenção básica, seja pelas equipes de saúde da família, seja pela atenção farmacêutica ou atenção odontológica, ou então utilizando os agentes comunitários. E que essa equipe que é multidisciplinar, são muitos profissionais, eles precisariam ter uma formação mais adequada, não só da hipertensão, do diabetes, mas também que eles tenham conhecimento e a capacidade de formular o diagnóstico com poucos exames, com um inquérito clínico, para que a gente pudesse, então, ter uma ideia e prevenir o diagnóstico precoce e a prevenção, nós pudéssemos, então, diminuir a velocidade desses pacientes que estão entrando em programa de diálise. E esse curso, então, ele tem o objetivo dele. Nós temos um curso de especialização nessa área multidisciplinar, porque não dá mais só para nós ensinarmos o médico, tem que ser outros profissionais, mas também cursos auto-instrucionais e também estudos de extensão e jogos eletrônicos. Então, essa especialização ela tem um público-alvo, que é atender profissionais da área de saúde de nível superior, que estão atuando numa atenção especializada em nefrologia, em clínicas públicas ou privadas, que têm convênios com o Sistema Único de Saúde. Nós temos um total de 1.000 vagas no curso de especialização, com as duas turmas. Nós estamos finalizando a primeira turma e já vamos iniciar a segunda turma com 500 vagas, com a carga horária de 360 horas em vários módulos, em que esses alunos têm 4 momentos presenciais e precisam, então, da presença do tutor. Nós utilizamos, então, o polo da nefrologia multidisciplinar da UNASUS do Maranhão, mas com universidades parceiras, como a da Unifesp, a UERJ,
Amanhã mesmo nós estaremos participando de um grupo de alunos que estão finalizando a sua monografia, e geralmente com um projeto de intervenção educativa para proporcionar, então, essa difusão do conhecimento da nefrologia e outras universidades. A UNASUS, então, do Maranhão, ela tem vários polos, geralmente são os polos da nossas, os campi da nossa universidade, e essa metodologia, ela utiliza, então, toda uma arquitetura montada de um ambiente virtual de aprendizagem, utilizando smartphones, tablets, para facilitar, então, já que nós temos uma grande dificuldade da conectividade. E mesmo esse ambiente virtual, nós podemos utilizar o mecanismo como o electronic learning, ou então o mobile learning, já que nem sempre o aluno ele tem a sua oportunidade de ter o seu computador. Então, ele precisa ter, então, o smartphone móvel para que ele possa atuar em qualquer local do seu trabalho. Então, essa disponibilidade facilita totalmente o aprendizado. A grade modular atual da primeira turma e agora da segunda turma são 10 módulos, com mais de 25 unidades, em que trabalha todas as dimensões para que você tenha noções básicas de conhecimentos, desde a epidemiologia até noções de tratamento, de diagnóstico e tratamento, e também as diretrizes da doença renal crônica do Ministério da Saúde, que foi trabalhada com a SBN. Esses módulos, eles são adaptados, então, para livros portáteis, e-books, são virtuais, e esses alunos têm acesso a esses módulos. Aqui à esquerda, nós podemos observar aqui, em que ele instala esse módulo. Nós temos uma estante virtual, que é o site da UNASUS. A partir daí, ele tem acesso aos módulos e às suas unidades, então ele mantém todo um aprendizado e interatividade. Esses aplicativos, eles estão disponíveis, móveis em nefrologia, e esse site store foi desenvolvido de modo que isso esteja de livre acesso para esses alunos que estão matriculados. E vão utilizar, então, todos os nossos conteúdos do curso de nefrologia, mas também como outros cursos da UNASUS do Maranhão. Aí a responsividade garante que o app seja acessado em dispositivo com os mais variados tamanhos de tela. Isso é ajustado tanto para o tablet, como também para o smartphone, para o iPhone, de modo que não há distorção na leitura no ambiente virtual da imagem. E esses aplicativos, eles estão disponíveis. Basta, então, o aluno, o curso é totalmente com gratuidade, e ele faz o download, e ele está disponível tanto no iOS como no Android, e nós criamos no nosso grupo esse site store, que tem todo um ambiente, uma estante virtual com disponibilidade. Uma vez baixado, feito o download, esses alunos, eles têm um conteúdo disponível offline em qualquer local onde eles estejam atuando. O site, isso aí é um ambiente virtual, é uma estante virtual que o nosso grupo criou, que trabalha a parte de saúde, inovação e tecnologia e educação, e ele é registrado num CNPq, ele é único no país, e é certificado pela nossa universidade, inclusive com depósito de patentes, e ele prioriza em suas ações as áreas de saúde, inovação, tecnologia e educação. E tem a missão de desenvolver pesquisas e recursos educacionais favoráveis à construção do conhecimento para oferecer experiências que são inovadoras e que possam agregar valores à sociedade. Então, atualmente, esse grupo desenvolve diversos projetos que estão vinculados à UNASUS Maranhão. Então, todo esse ambiente virtual de interatividade, né,
que nós estamos mantendo, em que você tem, nesses ambientes virtuais, a oportunidade do conteudista, do autor, trabalhar os seus conteúdos, não mais no seu computador, num Word, mas ele já vai trabalhar as suas aulas num ambiente com novas tecnologias. E também utilizando o Game Quiz, que é uma forma também de interatividade com perguntas e respostas, de uma forma bastante dinâmica, e de forma que nós criamos, então, vários ambientes acadêmicos com vários sistemas, incluindo cursos de português e o Nefro Game, que é uma tecnologia, então, que facilita muito o aprendizado. Então, esses e-books, esses livros virtuais em nefrologia, eles atendem à grande demanda por matéria educativa com gratuidade e de qualidade na área, já que nós fomos buscar profissionais com expertises, nem sempre nefrologistas, porque nós trabalhamos também outras dimensões de linguagens pedagógicas e também em áreas de saúde de atenção à primária. E qualquer pessoa pode ter acesso aos apps e também pode acessá-lo de qualquer dispositivo móvel. A rotina de estudos ela pode ser mantida de forma independente da conexão com a internet, que isso vai, então, facilita o aluno. Além do curso de especialização, que nós temos um limite de vagas, do total de 1.000 em 2 cursos, nós agora temos também os cursos auto-instrucionais de extensão, porque eles não precisam da tutoria. Eles entram no ambiente virtual, fazem a matrícula, e se eles atingirem aquela pontuação, eles imprimem o certificado. E nós já conseguimos, então, trabalhar esses cursos, isso está disponível. E nós utilizamos também a plataforma Arouca, do Ministério da Saúde, que é um sistema de informação para profissionais da saúde do Brasil. Então, não prevê participação de tutores, os alunos continuam sendo os profissionais de saúde do SUS, há um feedback na plataforma do curso e são utilizados, então, recursos de multimídia, como jogos, charge, o podcast e textos audiovisuais. Tem uma carga horária de 15 a 30 horas, as vagas são ilimitadas e hoje nós já temos mais, nos 3 primeiros módulos que nós oferecemos, nós já temos aí 6 mil participantes ativos, matriculados e inseridos nesse curso. Pretendemos, então, ampliar esses módulos até o total de 10, que vai dar, então, uma noção básica do diagnóstico, do entendimento da doença renal. Além do curso de especialização, além dos cursos auto-instrucionais, nós também desenvolvemos projetos do jogo eletrônico do S-Renal, como Game Quiz, em que nós trabalhamos perguntas e respostas. É um modelo de jogo que é muito interativo e que isso possui um sistema de pontuação, feedback espontâneo, de modo que isso trabalhe uma nova reflexão de respostas e possui, então, uma grande ferramenta e muito dinâmica para os nossos cursos. Esse Nefrogame, como está aqui exemplificado, é uma estratégia pedagógica, tem a apreensão de conceitos construídos, facilita a aprendizagem, além de ter uma grande motivação. E aí nós podemos perceber que nas perguntas interativas, a participação dos alunos, em que ele vai acertar ou vai errar, de modo que essa interatividade, isso conquista o aluno para esse aprendizado. E a avaliação que nós temos feito tem mostrado que essa avaliação é muito significativa, em que mais de 90% dos pacientes faz uma avaliação positiva. De todos esses conteúdos, esses métodos, os livros online, vídeos, infográficos, nós temos aí uma quantidade enorme, um total de recursos que estão disponíveis na plataforma Ares, que é um acervo de recursos educacionais em saúde.
Além disso, nós trabalhamos o guia do conteudista, o guia do tutor, então os e-books, né, com a participação de vários profissionais. Esses livros vão ser depois produzidos, mas hoje eles se encontram na estante virtual, no site da UNASUS. Várias estratégias dinâmicas de informação. Aqui nós temos a presença aqui da professora Giana, dando uma aula bem objetiva sobre estratégias de prevenção para as doenças renais. Temos tido um ano com produção científica, desenvolvimento de depósito de patentes, mas também participação em congressos internacionais, no EduLearn, que foi lá em Barcelona, na Espanha, e outras apresentações. De modo que a produção em um ano, nós já conseguimos 317 alunos que defenderam a sua monografia, o TCC, e essa defesa, na verdade, é um plano de aplicação, de intervenção que ela vai desenvolver nas suas unidades, além de quase 1000 recursos educacionais que estão também disponíveis. Aqui é só uma imagem no interior do Maranhão, no estado do Ceará, em São Paulo, em que nós participamos da banca de exame, no Rio Grande do Sul, em Tocantins, a cidade de Pinheiro. E aqui tem um depoimento, para encerrar, de um enfermeiro, em que ele diz que a especialização em nefrologia foi a melhor pós que já realizei. O curso me ofereceu base para uma prática humanizada, métodos sistemáticos de planejamento e provisão do cuidado ao paciente renal, crônico, família e comunidade. Parabéns, UNASUS, UFMA, pelo diferencial em EAD. Encerrando, eu queria, então, renovar meu agradecimento por esta oportunidade e dizer que o ensino à distância é uma tecnologia que está presente há quase um século, né? É que nós precisamos massificar a informação, utilizar, porque se nós não trabalharmos atender essa logística de quase 500 mil de profissionais que estão espalhados nesse país e que não conhecem conteúdos na área que nós estamos colocando aqui, nós não vamos chegar a lugar nenhum, mesmo propagando como um Dia Mundial do Rim, dizendo que isso é relevante, mas isso cai no esquecimento, mesmo com toda a publicidade que se possa ter. Então, a educação é a ferramenta necessária para nós mudarmos essa realidade. Renovo meus agradecimentos à oportunidade da academia e, sobretudo, na pessoa do professor Nestor, que fez o convite. Muito obrigado. Obrigado, professor Natalino. Chamar o nosso querido amigo, professor Riela, professor titular de nefrologia da PUC do Paraná, nosso acadêmico representante daquele estado, nefrologista de escola. Senhor presidente, pede para agradecer a presença do professor João Luiz Ferreira Costa, de Robusto Resíduo, na sua atividade na Secretaria de Saúde do Rio de Janeiro. Boa tarde a todos. Inicialmente, o nosso agradecimento à Academia Nacional de Medicina, na pessoa do seu presidente, Francisco Sampaio, porque a Academia anualmente tem aberto suas portas à nefrologia, sobretudo aos nefrologistas membros da Academia, para que, em torno do Dia Mundial do Rim, que é celebrado anualmente na segunda quinta-feira
de março, ou na primeira quinta-feira de março de cada ano, nós possamos trazer alguns aspectos relevantes, atuais, da nefrologia. A mim coube o tema nutrição e o rim. É um tema realmente bastante vasto, né? Ele é tão vasto que nós até temos um livro especificamente abordando esse tema, nutrição e o rim. Ele me dá uma oportunidade, na verdade, de escolher o tópico. Quando nós abordamos com nefrologistas, focamos mais na área de diálise, seja hemodiálise, diálise peritoneal ou no transplante renal, por exemplo. Numa plateia mais heterogênea, me ocorreu mostrar alguns aspectos, muitas vezes não muito bem divulgados, e eu montei uma agenda em que eu vou comentar com os senhores a influência de macro e micronutrientes sobre a função renal em indivíduos, por exemplo, sadios, né? Qual é o impacto de carboidratos, de lipídios e proteínas sobre a função renal em indivíduos sadios? Posteriormente, na segunda parte, um pouco sobre aqueles pacientes que já apresentam deficiência renal, que cuidados nós devemos ter com esses macro e micro nutrientes, né? Nós sabemos que dos três macronutrientes, carboidratos, lipídios e proteínas, né, os alimentos que possuem compostos carbônicos, né, principalmente os carboidratos, no seu metabolismo final, eles acabam gerando ácidos voláteis, como o ácido carbônico, aqui representado pelo CO2, e são eliminados pelo pulmão. Quer dizer, não há uma participação renal no metabolismo, no processamento dos carboidratos, né? É claro, o rim, como é um órgão que filtra, né, diariamente e produz em torno de 180 litros, né, de um ultrafiltrado, ou seja, uma pré-urina, ele reabsorve, né, até um limiar de 180 miligramas de glicemia por 100 ml. Né? E essa é uma informação importante, porque um dos grandes avanços nos últimos anos no manejo do diabetes, que sempre enfocou em melhorar, né, a atividade da insulina, foi justamente essa função renal, né? Nós sabemos que de tudo que é filtrado, 80% é reabsorvido no túbulo proximal. Então, se o rim reabsorve toda essa glicose, nós poderíamos bloquear essa reabsorção de glicose e, consequentemente, reduzir significativamente os níveis de glicemia ou até normalizá-la, né? Então, hoje nós já temos em fase de estudo clínico 3 ou 4 drogas que bloqueiam esse sódio-glicose cotransportador 2, né? É um grande avanço. Então, embora o rim não seja influenciado na sua função, essa reabsorção de glicose se mostrou mais recentemente como um manejo moderno, atual, da diabetes, né? O segundo macronutriente são os lipídios. Nós sabemos que os lipídios são metabolizados principalmente pelo fígado, absorção intestinal, gerando colesterol e outros lipídios que circulam, e o rim não participa disto, né? Mas e as proteínas, né? Nós sabemos que as proteínas, há muito tempo, do ponto de vista experimental, em dados aqui de 1936, mostrando que proteínas, quando dietas ricas em proteínas, quando administradas, por exemplo, a ratos normais, produziam alterações histológicas. Então, já havia essa informação na literatura. Mais tarde, mostraram também que essas lesões histológicas, né, pioravam a hipertensão e causavam maior mortalidade nesses animais. Quer dizer, essa informação de proteína produzindo lesões, né, renais, já existia em torno desta época, né? Posteriormente, os indivíduos que talvez que mais contribuíram nessa relação entre hemodinâmica da função renal e influência de proteínas foi Dr. Barry Brenner, na Universidade de Harvard. E aqui ele mostrou, nesse trabalho, que é de 1980, né, por que há uma redução da filtração glomerular nos indivíduos desnutridos, por exemplo, né? Então, ele mostrou que
em três grupos de ratos com uma dieta hipoproteica, então pouca proteína, ratos que receberam aqui então uma dieta hiperproteica ou uma mais liberal, né? E o que chama atenção, nós separamos aqui alguns aspectos, taxa de filtração glomerular. Vejam que nos animais que ingerem os desnutridos com pouca proteína, a taxa de filtração cai muito, né? Comparada com a taxa 0,79, 0,81 dos outros dois grupos com uma alta ingestão proteica. E também o coeficiente de filtração, vejam que é 0,034 comparado com 65,69. Então, houve também uma redução significativa desse coeficiente de filtração, porque caiu realmente a taxa de filtração. Né? Quando ele examinou os glomérulos, por exemplo, esses glomérulos desses ratos desnutridos eram pequenos, enquanto que os que ingeriam muita proteína, eles aumentavam de volume. Né? Então, essa informação já existia. Né? Posteriormente, o mesmo grupo do professor Brenner na Harvard, né, mostrou que quando existe uma população de néfros, então de filtros, diminuída nos rins, esses néfros remanescentes sofrem um processo de hiperfiltração, ou seja, eles têm que fazer o trabalho daqueles que foram destruídos. Né? Então, ele mostrou que eles sofrem um processo de hiperfiltração. E essa figura aqui ilustra em vivo, né, esse conceito de o que a hiperfiltração pode fazer nesse glomérulo, neste néfron. Né? Aqui à direita, você tem isso aqui é de um paciente diabético que faleceu. À direita é uma imagem de dois glomérulos aparentemente normais. Este rim do lado direito, que tem essa imagem normal, tinha uma estenose de artéria renal, ou seja, não havia transmissão da hipertensão sistêmica para o rim. No lado esquerdo, era uma artéria normal, mostrando que essa hiperfiltração que estava ocorrendo nesse paciente lesou os glomérulos, e o outro lado que tinha estenose foi protegido. Então, é uma demonstração em vivo dos estudos em animais. Né? Posteriormente, o próprio grupo, continuando com as pesquisas do Brenner, na década, então, aqui, 82, mostrando, então, já como a ablação renal ou a esclerose glomerular, né, ocorre através dessas alterações hemodinâmicas. Né? Então, ele mostrou que toda vez que nós ingerimos os alimentos, principalmente uma carga proteica, nós temos picos de hiperfiltração. Né? Isso através de mecanismos que eu vou tentar ilustrar aqui. Ou seja, uma dieta livre, né, de proteína. Né? Ou quando você tem uma redução da massa renal, ou os pacientes, por exemplo, diabéticos, você produz uma vasodilatação. Mais sangue chega nesses néfrons, nesses glomérulos. Isso vai causar, né, uma hipertensão, né, o aumento da pressão, uma hiperfiltração. E tudo isso vai levar, então, a um aumento de perda de proteína. Nós sabemos que o trânsito de proteína pelo rim é prejudicial, leva a uma reação inflamatória e aí a lesão celular com, no final, fibrose e esclerose. Né? Para ilustrar melhor, aqui um glomérulo, aqui uma arteríola que entra e outra que sai, a gente chama essa aqui de aferente, essa aqui de eferente. E nessas situações nós temos aqui, por exemplo, uma vasodilatação, é o que ocorre nessas situações em que nós temos uma grande ingestão proteica. Vasodilatou, dilatou essa arteríola de entrada, nós temos uma maior quantidade de sangue, uma maior pressão, ou seja, uma hipertensão intraglomerular nesses pacientes, e aí uma perda maior de proteína. E essa hipertensão, a longo prazo, lesa o endotélio e vai levar a uma fibrose, uma esclerose desse glomérulo. Na mesma época, um indivíduo, um chileno, que trabalhava no Mount Sinai, chamado Juan Bosch, né, que foi o hospital onde eu fiz parte da minha pós-graduação nos Estados Unidos, ele desenvolveu esse conceito de função renal, né, de reserva, né, uma reserva funcional dos rins. Né? E como é que ele descobriu isso? Né? Na verdade, é muito interessante que ele, nessa época, no ambulatório, ele atendeu uma médica com infecção urinária e ele pediu um clearance de creatinina.
E eu perguntei a ele, que, pessoalmente, mas por que você pediu um clearance numa pessoa, né, uma médica que vai com uma infecção urinária? Você não me pergunte por quê. Eu pedi um clearance de creatinina dela. E veio um clearance de 45, né, quando o normal, digamos, seja 100. E ele disse, bem, qual é a reação de qualquer nefrologista? Houve uma coleta inadequada, perderam-se amostras. Ele repetiu, o clearance deu 51. E a creatina plasmática normal, de 0,7, 0,6. Né? Enfim, o que, que ele descobriu? Ele descobriu que essa médica ela era vegetariana, ela não ingeria proteína de origem animal. Né? E com isso ele desenvolveu esse conceito de que, se isso aqui é a taxa de filtração glomerular normal em torno de 100, isso aqui é a massa de néfrons, por exemplo. Então, a massa normal. Todos nós temos uma reserva funcional, né? Que mesmo que a gente perca quase 50% dessa massa, ela ainda está presente. Se nós perdemos mais dos 50% da massa de néfrons residuais, nós perdemos essa capacidade funcional. E ele mostrou isso muito de uma maneira muito interessante, determinando o clearance de creatinina em indivíduos normais e administrando uma carga de proteína. Veja o que aconteceu com a taxa de filtração. Foi lá para cima, que durou 2, 3 horas, né? E depois volta ao normal. Né? Então, ele conseguiu mostrar que essa taxa de filtração ela tem uma relação com a excreção de ureia. Ou seja, a ureia é um produto do metabolismo proteico. Então, aqueles indivíduos, como aquela médica, que ingeriam pouca proteína, tinham pouca ureia na urina. Pouca ureia na urina, veja o que acontece com a taxa de filtração, está lá embaixo. Então, no momento que você aumenta a ingestão proteica e traduzida pela ureia na urina, a taxa de filtração se eleva. Né? Isso ocorre em todos os indivíduos normais. Né? Se nós não ingerirmos proteínas de origem animal, eu vou comentar quais, nós temos, digamos, que uma população de néfrons, de filtros, sem atividade, né? Com uma reserva funcional grande. Né? No momento que você estimula, ele faz o pico de hiperfiltração. A pergunta é, mas as proteínas animais, então, são diferentes das proteínas vegetais? Né? Sim. Existe evidência de que a proteína animal, os aminoácidos, aumentam essa taxa de filtração glomerular. Mas as proteínas vegetais, ou a proteína, por exemplo, do ovo, né, proteínas vegetais, quase não tem nenhum efeito sobre a taxa de filtração glomerular. Então, isso é interessante porque, nós vamos ver mais adiante, elas não causariam uma vasodilatação, um aumento de fluxo, uma hipertensão dentro dos glomérulos. Né? Aqui tem outros exemplos. Perdão, aqui tem outro, um gráfico mostrando quando a administração tanto de carnes vermelhas como também carnes de frango, por exemplo, que foi um estudo feito até aqui no Brasil, mostrando que há um pico, né, na taxa de filtração glomerular. Existe uma diminuição da resistência, existe essa vasodilatação. Né? Aqui também mostrando o que ocorre com a soja, que é uma proteína vegetal, com a carne, mostrando que na carne você aumenta a fração de filtração de determinadas proteínas, como albumina, imunoglobulina G, mas que a soja, a proteína de origem vegetal, não causa isto. Né? Na época, nós também fizemos estudos em indivíduos saudáveis, dando carne vermelha, 80 gramas, faz um pico na filtração glomerular, que se mantém por algumas horas. O peixe teve um aumento mais discreto, não tão evidente, né? A albumina de ovo também, muito pouco. E proteína de origem de soja, praticamente nada inalterado. Corroborando essa informação que já existia na literatura. Né? A pergunta é, por que é que as proteínas de origem animal causam esta hiperfiltração? Existem várias teorias. Uma delas, importante, que são os efeitos hormonais, é o aumento do glucagon. Né? Outras seriam liberação de outros hormônios, como esse insulin growth factor 1 aqui, e sininas que produzem essa vasodilatação. O glucagon, a gente tem estudos mostrando especificamente isso, soja em amarelo e carne, né, vermelha, produzindo esse aumento do glucagon, então responsável por essa vasodilatação. É. Há também outros mecanismos, como sistema renina-angiotensina, que vão contribuir para esta vasodilatação. É. A pergunta que ficaria a essa altura é,
indivíduos sadios tendo uma grande ingestão de proteína a longo prazo é prejudicial? Não. Não existe nenhuma evidência na literatura que isso seja prejudicial a eles. Bem, então o que eu disse até agora? Eu disse que proteínas de origem animal, principalmente as carnes, né, vermelhas, causam uma vasodilatação glomerular com aumento da pressão intraglomerular. Eu disse também que em indivíduos normais não há prejuízo a longo prazo. E terceiro, que há uma reserva funcional que é mais evidente em vegetarianos e que ela vai desaparecer quando, se nós perdermos 50% dessa função, mas que nós todos, com função renal normal, temos uma reserva funcional. Muito bem, qual é o papel da proteína na progressão? Neste gráfico, que é o gráfico gerado pelo Barry Brenner, é interessante porque com essa diminuição, como eu já comentei, da massa de néfrons, você tem os néfrons remanescentes com uma hipertensão intraglomerular, isso vai levar à hipertensão sistêmica, maior proteinúria, enfim, até uma doença renal crônica. Mas eu chamo a atenção de vocês de que a diminuição da massa renal pode ocorrer em outra circunstância. E um dos aspectos que ele tem enfatizado muito, e que este ano o tema do Dia Mundial do Rim foi prevenção nas crianças, Então, quando nos perguntaram, mas o que os pais têm que fazer? Bem, de um lado, a gente sabe que os pais têm que se preocupar com a micção dos filhos, se urina muito, urina pouco, urina na cama à noite, tem dor ao urinar, alguns sintomas sobre isso. Mas o Barry Brenner chama atenção a um fato, que toda criança prematura ou com baixo peso, abaixo de 2,5 quilos, nasce com uma população de néfrons diminuída. E essas crianças, a longo prazo, terão mais chance de doença renal crônica, mais chance de hipertensão arterial e outras doenças renais. Aqui mostrando a alimentação com sódio na dieta, quando você aumenta o sódio na dieta, o sal na dieta, tem uma relação direta com a hipertensão arterial. Quando você tem só um rim, essa pressão arterial sistólica, por exemplo, aumenta. E quando nós tivermos uma diminuição maior ainda da massa de néfrons, essa hipertensão sistólica é muito maior ainda. Mostrando que essa população de néfrons realmente tem importância na hipertensão arterial. E aqui mostrando também o peso ao nascer, mostrando a incidência de diabetes e hipertensão arterial a longo prazo. O que se acredita é que com o primeiro, como se diz em genética, o primeiro hit, a primeira paulada, é essa diminuição da massa de néfrons. A segunda vem mais tarde, ficando mais vulnerável, sujeito à nefropatia diabética, hipertensão, à doença renal crônica. Bem, dentro desse conceito de que proteína causa hipertensão intraglomerular e pode levar à lesão a longo prazo, na década de 80 surgiram vários trabalhos mostrando que a dieta hipoproteica preservava a função renal a longo prazo. Isso levou a um estudo prospectivo muito bem feito, que durou 3 anos, que hoje é conhecido entre os nefrologistas como MDRD, que é o MDRD, que é a modificação da dieta em doença renal, em que foram os pacientes com função renal reduzida em 2 grupos, um moderado, mais intenso, em que foi administrado dietas com proteína quantidade normal, 0,6. A gente sabe que um indivíduo sadio não pode comer menos de 0,6 gramas de proteína por quilo de peso por dia, que ele entra em balanço nitrogenado negativo. E então eles reduziram até 0,3, mas suplementaram ou com aminoácidos ou com cetoácidos. O cetoácido é um esqueleto carbônico que não tem radical nitrogenado. A ideia é que, num paciente com ureia elevada, ele agregue o nitrogênio. Enfim, e eles mostraram, depois de 3 anos, praticamente não houve diferença. Esse estudo foi muito criticado porque ele tinha uma série de limitações. Uma delas é que esses pacientes tinham doença renal policística, que é uma doença genética que tem uma evolução natural per se e não influenciável pela dieta. Enfim, mas desde então nós dispomos de 2 estratégias para diminuir o efeito da proteína no paciente renal. Ou dar uma dieta
de 0,6 gramas por quilo por dia, sendo 60% a 70% de alto valor biológico, né? Ou uma dieta muito baixa e suplementar com aminoácidos ou cetoácidos, né? Mas eu posso adiantar que 0,6 é uma dieta intolerável. A maior parte dos estudos que foram depois pesquisado quanto efetivamente os pacientes ingeriram, todos eles ingerem em torno de 1 grama por dia. É muito difícil manter. Muito difícil, mas ainda deve ser 0,3 gramas suplementado com um monte de comprimidos de aminoácidos ou de cetoácidos, né? Mas nós voltamos a isso. Mas a gente sabe que a dieta de proteína, uma dieta hipoproteica, tem uma série de benefícios. Quando a gente compara proteína animal com vegetal, nós pensamos assim, proteína de origem animal é uma carga de ácido que nós estamos dando aos nossos pacientes que já são acidóticos pela insuficiência renal. E uma carga de proteína vegetal é uma carga de base de substâncias alcalinas, né? E existe uma série de outros benefícios de você usar uma dieta hipoproteica, né? Que eu não vou me deter em grandes detalhes aqui, mas a gente sabe que vários estudos mostram que essas dietas hipoproteicas retardam a progressão da doença renal crônica. Se ele vai entrar em diálise, vai levar mais tempo para ele entrar em diálise. A mortalidade nesse período, desse grupo de pacientes na dieta hipoproteica, é menor do que pacientes que têm uma dieta proteica normal, né? Enfim, eles se adaptam bem. Esses pacientes melhoram resistência à insulina, reduz estresse oxidativo, reduz proteinúria. A gente sabe que proteinúria per se é ruim, porque ela transita por uma tubulação renal que normalmente não tem proteína, causa uma reação inflamatória nesses pacientes, melhora níveis de PTH, do parato hormônio, melhora o perfil lipídico, né? Nós podemos monitorar esses pacientes porque nós sabemos que, normalmente, nós estamos em balanço, né? Se eu quero saber quanto um paciente come de sal por dia, basta eu dosar o quanto elimina de sal na urina nas 24 horas, eu sei se ele está seguindo a dieta ou não. Com relação à proteína também, nitrogênio in, nitrogênio out, está em balanço. Isso em dietas equilibradas. Grandes variações de um dia para o outro, obviamente, não permitem essas conclusões. Mas nós podemos calcular, sabendo que existe nitrogênio na ureia com uma perda diária fixa de 30 miligramas por quilo, ou seja, 2 gramas de nitrogênio no indivíduo de 60 quilos, né? E nós sabemos que da proteína estimada, cada grama de nitrogênio deriva de 6,25 gramas de proteína. Então, se eu sei quanto eu perco de nitrogênio na urina, eu posso saber quantas gramas de proteína esse paciente está ingerindo. Então, por exemplo, aqui um exemplo de uma paciente que perdia 8 gramas de nitrogênio, né, mais os 30 miligramas por quilo de peso, as 2 gramas de nitrogênio, ela perdia em torno de 62,5 gramas de proteína, o que dá 1 grama de proteína por quilo de peso por dia. Então é fácil para a gente monitorar, acompanhar os nossos pacientes nesse sentido. Então, além da qualidade, proteína vegetal, animal, a quantidade que eu comentei, que pode ser de 0,6 ou 0,3, recentemente foi publicado este estudo, proveniente da Romênia, mas numa revista, né, de alto fator de impacto, que é o Jornal da Sociedade Americana de Nefrologia, em que eles utilizaram uma dieta vegetariana suplementada com cetoácidos, né? E vejam que interessante que os níveis isso aqui são níveis de cálcio, né? Foram melhores na dieta vegetariana, os níveis de fósforo também foram melhores, os níveis consigo ver daqui, o nível de bicarbonato, então, é aquele aspecto que eu disse, a dieta vegetariana é um aporte de bases, então melhorou a acidose metabólica desses pacientes, né? E a longo prazo, aqui foram 15 meses apenas, mas a função renal, nesse grupo de dieta vegetariana suplementada com cetoácidos, a função renal se manteve melhor. Então, nós podemos retardar o início de diálise ou até evitar o início de diálise em alguns pacientes. Então,
Há um papel fundamental dessas dietas hipoproteicas, né? Eu não tenho tempo de entrar nos micronutrientes, mas eu quero chamar a atenção de um aspecto que às vezes é negligenciado, que é a hiperfosfatemia. Os pacientes que têm doença renal crônica, um déficit de função, têm uma tendência a ter fósforo alto, porque diminui a excreção renal, né? Agora, o que é interessante é que, normalmente, nós pensamos em fósforo alto, que é um mineral proveniente da dieta, dietas ricas em proteínas têm mais fósforo, derivados do leite têm mais fósforo, e nós, então, diminuímos esse aporte de fósforo e damos quelantes de fósforo que diminui a reabsorção intestinal. Mas a gente se esquece, muitas vezes, disto, que eu quero ilustrar aqui. Aqui nós temos o aumento, isso aqui é um odds ratio, quer dizer, a chance de aumentar 100% uma vez ou duas vezes. Então, o que eu quero mostrar aqui é o seguinte, que quando nós temos um PTH, um parato hormônio normal, né, tudo bem, nós não temos grandes impactos sobre o osso, sobre o fósforo. Mas muitas vezes nossos pacientes têm aqui níveis de PTH acima de 600 e vejam onde está o fósforo. Então, se nós não olharmos o PTH, nós ficamos reduzindo proteína, dando quelantes do fósforo e esquecendo-se do PTH. O que o PTH faz? O PTH vai no osso e libera fósforo do osso jogando na circulação. Então, não é o excesso de fósforo da dieta que está causando isso, é o hiperparatiroidismo. E esse é um aspecto que eu acho que muitas vezes é negligenciado, né, pelos médicos, pelas nutricionistas, e que ficam reduzindo proteína, dando quelante de fósforo e não atentando ao fato que esse paciente tem um hiperparatiroidismo bastante intenso. Né? Para finalizar, eu vou dizer um pouco sobre avaliação nutricional. Nós nos preocupamos como avaliar esses pacientes. Né? O que se usa, tanto em paciente renal e não renal, é o SGA, que é uma avaliação subjetiva global, que é um bom método, porque ele usa apenas a história e o exame físico nesses pacientes. Né? Então, nós conseguimos, com dados de história, com mais ou menos sintomas gastrointestinais e tudo isso, nós conseguimos classificar esses pacientes em A, B e C, e isso, se nós formos ver nos trabalhos, comparando com nutrição normal, tendo um SGA elevado, esses pacientes se desnutrem. Então, a gente tem uma boa correlação nesses pacientes. Agora, nós sabemos também que a albumina baixa tem uma correlação com mortalidade. Quem tem doença renal crônica, o que faz diálise, tem uma maior mortalidade, né? E por que a albumina cai? Porque a maior parte dos nossos pacientes está inflamado, né? A inflamação desses pacientes faz com que proteínas de fase aguda, como a albumina, diminua a produção no fígado. Então, a albumina baixa, para ser interpretada num paciente renal, principalmente em diálise, nós temos que ter ideia se está inflamado ou não. Você precisa ter uma proteína C reativa. Nem sempre a albumina baixa é por falta de aporte, é por esse estado inflamatório. E com isso, nós, ao longo dos anos, nós temos uma série de scores, de números que vão dizer se esse paciente é ou não é desnutrido, né? Quem tiver interesse, nós publicamos em 2013 uma avaliação de todos esses métodos, foi publicado no Journal of Renal Nutrition, eu não vou entrar em detalhes por falta de tempo. Mas eu quero dizer que com isso, essa variedade de testes, ela significa o quê? Que um protocolo para avaliar desnutrição, que seja preditivo, confiável e sensível, não foi identificado, não tem. Por isso que tem tantos testes, né? E se a gente vai perguntar por quê, é só ver essa multitude de fatores comórbidos que estão presentes no paciente renal crônico, né? Ele faz diálise, ele perde nutrientes da diálise, ele está inflamado, ele tem hiperparatiroidismo secundário, ele tem uma arteriosclerose sistêmica, fica muito difícil. Então, ele está aqui no meio, então nós temos até uma terminologia nova agora, o PEW, que é Protein Energy Wasting, né, nesses pacientes, que é causada, de um lado, pode ser por desnutrição, mas outro pode ser pela inflamação, pelas toxinas urêmicas. Quer dizer, são indivíduos bastante complexos, né? E aqui eu deixo apenas uma reflexão em função disso, de nós usarmos esses números. Esse é um quadro do Luke Fields, de 1891. Né? Esse quadro realmente é famoso porque
na época do Truman, em que ele tentou ter um sistema único de saúde, tipo o nosso, uma saúde universal nos Estados Unidos, a Associação Médica Americana colocou este quadro num pôster e com a legenda seguinte: keep politics out of healthcare, ou seja, mantenha a política fora, né, da saúde. Isso pela Associação Médica Americana. Por isso que os americanos, só agora com o Obama, estão tentando reverter o fato de que eles têm 40 milhões de pessoas sem assistência. E o Luke Fields fez esse quadro porque ele tinha perdido o filho dele com 8 anos. E esse quadro foi mostrado por um indivíduo chamado Abram Ferguez, num dos nossos congressos, que sempre tem uma State of the Art Lecture, e ele falou sobre humanização da medicina, né? E ele diz o seguinte, né? Eu ainda acho que a melhor maneira de entender um paciente hospitalizado, né, é não olhar no computador, mas ver o paciente, né? Ele acha que só quando você vai estar à beira do leito é que você vai perceber que é importante. E nessa palestra dele, ele mostra um slide como era a visita antigamente. Era um médico com seus estudantes ao redor do paciente. E hoje é assim: nós sentamos numa sala, o computador, o residente apresenta o caso, apresenta os exames laboratoriais, ninguém olha, ninguém toca o paciente. E o Abram Ferguez, ele finaliza dizendo que uma das mais importantes inovações da medicina que vai surgir nos próximos 10 anos é o poder das mãos humanas. E nós, médicos, tocarmos e examinarmos os nossos pacientes. Muito obrigado. Obrigado, acadêmico Riella. Convido para você sentar na mesa, por favor. Nós temos 10 minutos para perguntas rápidas. Eu tenho uma pergunta para o meu estimado Burdman. A semana passada saiu uma reportagem grande sobre picada de escorpião e desenvolvimento de um antídoto, e não tem bons antídotos no Brasil, são genéricos. Queria saber como é que está essa situação. Parece que tem infestação de escorpião em alguns lugares e pode ser danoso ao rim também. Os escorpiões que nós temos no Brasil, eles têm uma peçonha neurotóxica. Não desenvolve injúria renal aguda. Então, e não existe realmente um soro anti-escorpionismo, vamos dizer assim, eficiente. Raramente adultos têm síndromes graves. Em crianças pode acontecer síndromes graves de hiperatividade do sistema nervoso simpático, inclusive com morte. Existe um escorpião asiático no Irã que desenvolve ira. O veneno desse escorpião, a peçonha, é nefrotóxica, mas felizmente nós não temos esse tipo de escorpião no Brasil. Muito obrigado. Quem tem casa fora fica aliviado com a sua informação. Queria abrir a palavra à bancada acadêmica para perguntas. Professor Mandarim, que se dedica muito à nutrição, rim, síndrome metabólica e rim, certamente vai ter um comentário de 1 ou 2 minutos. Ivanildo, mobilidade. Bora, professor Mandarim. Obrigado, presidente. Bom, eu gostei muito de todas as apresentações, achei uma tarde muito agradável, mas por força do que eu tenho feito ultimamente, vou dirigir minha pergunta ao confrade Riella. Nós temos uns trabalhos feitos mostrando a programação fetal, como ela afeta o número de néfrons. É um trabalho experimental, é feito em animais, mas você programa a mãe com baixa proteína durante a gravidez e o feto, o recém-nato, nasce com menos glomérulos do que aqueles dos grupos controles. Então, isso está bem definido hoje. Esses nossos artigos são citados na última edição do Brenner. E foi uma tese de doutorado feita lá no nosso serviço, que eu compartilho com o presidente Francisco Sampaio. Quer dizer, isso está bem definido. Aí eu penso no Brasil. Obesidade é um tipo de má nutrição. E eu penso nessa população que majoritariamente é mal nutrida.
E essas gestações vêm de pessoas que não comem proteína adequadamente, portanto, têm uma dieta hipoproteica, mas comem McDonald's, comem outras coisas. Então, essas crianças já nascem com um déficit de neurônio, de néfrons. De neurônio também, eu lembrei de neurônio porque também já medi neurônio também. E vi que também são assim. De modo que isso é uma coisa que está bem estabelecida. O clínico tem essa consciência, tem essa, esse, também esse conhecimento? Obrigado pelos seus comentários. Eu acredito que não. Eu acho que o clínico e tampouco eu penso que o nefrologista fala muito sobre isso, né? Tanto que no último Congresso Mundial de Nefrologia na África do Sul, em que o Barry Brenner fez uma apresentação e tocou muito nesse ponto, ele não se conforma de que nos doadores de rim, doadores vivos, nós diminuímos a massa de néfro desses pacientes. E há evidência de que, a longo prazo, eles têm mais hipertensão e têm mais proteinúria, né? E ele acha que cada um de nós ter consciência do seu peso ao nascimento era uma informação que nós deveríamos ter, assim como, né, nós temos outras informações nossas. Mas eu concordo, eu acho que é pouco divulgado isso, né? E num país, né, como o nosso, certamente, se nós fizéssemos uma retrospectiva e depois acompanhássemos a evolução dessas crianças a longo prazo, certamente elas terão mais hipertensão, mais doença renal crônica. Né? Muito obrigado, acadêmico Riella. Nós estamos em cima do laço, que tem uma reunião de diretoria agora. Convido nosso querido decano aqui, acadêmico Omar da Rosa Santos, para entregar os certificados aos palestrantes. Próximo, os comentários podem ficar para a segunda parte. Nós vamos ter tempo na segunda parte. Agradeço a todos, agradeço ao senhor Lio, querido Riella, sou Burgina, velho companheiro de guerra, professor Natalino, que veio de mais longe, nos oferecer essa beleza de apresentação. Querido Nestor, sempre agitando a academia. Obrigado, Nestor, por ter lembrado do Natalino para apresentar essa novidade. O senhor presidente pede que o doutor, que o acadêmico Riella e mais o professor Natalino cheguem até aqui para receber das mãos dele. Não, das suas mãos. As nossas? É. Das duas mãos. Ou das quatro. Sem os pés. Obrigado. Igualmente, o professor Yu e o professor Budman. Obrigado a todos. A sessão está encerrada. Convido para o chá acadêmico no Salão Nobre. Omar, reunião, vamos embora.